eu tenho mais uma novidade para você. Chegou no Facebook o selo de apoiador. Selo de apoiador, você terá transmissões exclusivas, acessos a fotos, publicações e vídeos só para os assinantes. E mais, descontos especiais para os membros do grupo de apoiadores. Você terá um selo exclusivo para você. Torne-se um apoiador da TV Cenário e receba benefícios valiosos. Selo de apoiador, aqui na TV Cenário. Você já conhece o hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia para você que está chegando agora no Bom Dia Cenário. Mais uma vez é um prazer, é um privilégio ter você aqui conosco. Hoje nós temos uma visita especial aqui. Faz tempo que eu não entrevisto ele. Flávio Batista de Souza, Win, abre a tela novamente, presidente da Câmara de Ferraz de Vasconcelos. Nós vamos discutir diversos assuntos aqui no programa hoje. É, nós vamos falar sobre a Câmara Municipal, esses primeiros meses, né, o segundo semestre também, a expectativa. Vamos falar também do prédio, né, que está abandonado, que eu sei que é uma prioridade para o Inha. E tem a tônica de hoje, a entrevista, nós vamos falar muito sobre regularização fundiária. O Inha tem encabeçado algumas tratativas nesse assunto com o Poder Executivo e a gente vai falar sobre isso. Então você que está entrando, vai compartilhando, vai marcando os seus amigos. Eu estava conversando nos bastidores aqui com o presidente, com meus filhos. Facebook, vocês já sabem, toda vez a gente explica. De fevereiro para cá, eles estão diminuindo o alcance de diversas páginas por conta, segundo eles, da questão de fake news. Mas na realidade, é uma empresa, eles estão querendo faturar. Eles querem que o programa termine e a gente pague para eles para alcançar muita gente. Mas eu tenho certeza que através do seu compartilhamento, de você marcar os seus amigos, você aí vai ajudar no nosso engajamento aqui na TV Cenário. Ô Lucas, hoje é terça-feira, o que o pessoal vai ganhar se marcar as pessoas hoje? Hoje é trufa de balde. Certeza? Pessoal, certeza. Trufa de balde, R$ 40 em vale compras. O queijo aí é isso mesmo,
R$40 em vale-compras na trufa de balde. Como faz você participar? Marque 3 amigos na publicação. Você pode marcar até mais, se você quiser. Mas de 3 em 3 você marca, compartilha em modo público e curta a nossa página. Você vai ganhar aí um cupom, um vale-compras, no valor de R$40. Ó, não esqueça, você também, de colocar o seu número de WhatsApp na hora que você compartilhar. Mas por que, Jair? Porque tem o Momento Pix. Toda sexta-feira, R$100 aí no seu bolso. Semana passada, foi a Mônica Andrade, né, que ganhou os R$100 no Momento Pix. Daqui a pouquinho o Lucas vai colocar a foto dela aí. Ela tá toda feliz, porque ela ganhou R$100. Olha a cara dela de felicidade, no Momento Pix aqui na TV Cenário. Então, ó, marque 3 amigos, coloca o número. Marca mais 3, coloca o WhatsApp pra sexta-feira você concorrer. Hoje, pessoal, ontem nós recebemos algumas pessoas que mandaram pra gente aí, reclamando sobre o atendimento dos Correios. Todo mundo sabe que não sei o que está acontecendo ultimamente, as pessoas estão reclamando sobre principalmente o atendimento no balcão dos Correios em Ferraz. Aí eu trouxe pra pauta de hoje, pra enquete de hoje, a questão dos Correios. Você é a favor ou você é contra a privatização dos Correios? Então, a enquete de hoje, privatização dos Correios. Você é a favor ou contra? A gente quer que você vote aí. Número 1, você é a favor. Né? Número 2, você é contra. Teve uma pessoa que mandou uma mensagem para mim, fala assim, Jair, antes de você, na hora de você falar da enquete, explica rapidamente o que é uma privatização, que, por exemplo, eu mesmo não sei o que é privatizar. Todo mundo sabe que os Correios é uma empresa do governo, né? É uma empresa governamental. Ela não visa lucro, ela visa um trabalho, questão política também. Por isso que às vezes as pessoas dizem que, como não visa muito lucro, eles não se preocupam muito com a qualidade, no atendimento, porque as pessoas, até as pessoas que trabalham lá dentro dos Correios, eles se sentem muito seguros, porque o Correio, para quem não sabe, para ser mandado embora do Correio é muito difícil. Quando você privatiza, você deixa de ser uma empresa pública para ser uma empresa privada. E a empresa privada, ela visa lucro. Para visar lucro, ela tem que trabalhar, prestar um ótimo atendimento. Isso aí é a vantagem. Mas a desvantagem que as pessoas dizem é que vai aumentar um pouco das taxas, porque se eles visam lucro, alguns pontos também, lugares muito afastados, pode ser que termine por conta da privatização. Então é um tema bastante pertinente, mas é bom de se discutir. Aí eu quero saber de você. Deixa do jeito que está os Correios ou privatiza? Número 1, você é a favor da privatização. Número 2, você é contra. Inclusive... Na quinta-feira, nós vamos trazer o Mané do PT, que é da esquerda. Ele é totalmente contra a privatização dos Correios. E ele vai vir aqui para nós discutir muito a questão dessa privatização, visando esse lado, um da esquerda, mas também, posteriormente, nós vamos trazer alguém da direita para poder defender a tese aí, né, da privatização. O presidente já me confidenciou, né? Daqui a pouco a gente vai conversar com ele também sobre esse assunto, que ele é a favor da privatização, e eu quero saber dele por que, que ele é a favor da privatização dos Correios. Então, ó, tá aumentando a audiência, muita gente chegando agora, e eu já quero aproveitar e dar os bons dias. Daqui a pouquinho a gente vai pra pauta do dia. Vou pegar aqui embaixo primeiro. Pessoal, daqui a pouquinho tá aqui já, presidente Inha. Minha esposa chegou agora, a primeira nome eu tenho que falar dela, Ana Paula. Thaís Félix, minha amiga. Thaís, compartilha aí, eu sei que você participa todos os dias. O Aleph Rodrigues está mandando um abraço para o Inha. Rejane Gomes está marcando as pessoas e colocando o número. Mônica Andrade entrou. O Sérgio Cordeiro de Souza está marcando um monte de gente colocando o número. A Thaís já marcou aqui o Obaminha, meu irmão, para assistir. Meire Siqueira. Rejane Gomes. Elisângela Souza e Souza, a Elisângela já ganhou o Pix também aqui já, hein? A Elisângela foi a primeira a ganhar o Momento Pix aqui na TV Cenário. Tadeu Nunes, Jairzinho Ambrosio, não é ultimamente, os Correios sempre foram lentos no atendimento. Olha, tá falando que os Correios não é ultimamente não, que sempre foi lento nos atendimentos. Mas, ô Tadeu, eu tô achando que ultimamente tá pior, viu? Infelizmente, o Tadeu aí, ele é a favor, é claro, da privatização. Ontem, na hora da live que eu fiz, no centro da cidade, na frente dos Correios, o Tadeu foi o primeiro a entrar e já se posicionou que é a favor da privatização. Ele é muito... ele estuda muito também essa questão, conhece bastante sobre privatização e ele colocou uns pontos muito interessantes. Eu tenho lido, viu, Tadeu? E eu quero ver se você está compartilhando o programa de hoje, né? Em homenagem ao presidente da Câmara, Flávio Batista de Souza. Ó, não tem uma vez que eu convido o Inha
Às vezes eu coloco ele num rabo de foguete que vocês não têm noção, gente. Eu coloco um e ele sabe que eu coloco. Mas eu gosto de gente assim. Né? Eu gosto de pessoas que não têm medo, né? Não foge, não fica se escondendo debaixo da mesa. Alguns temas que ele sabe que é polêmico e mesmo assim ele aceita vir aqui no programa. É um cabra arrochado, por isso que tá aí, ó. Tantos anos na política e hoje nós vamos falar sobre diversos assuntos, mas principalmente sobre regularização fundiária. Tem muita gente discutindo sobre esse assunto. E dentro desse assunto também, nós vamos falar sobre os empreendimentos, principalmente os prédios, os apartamentos que estão sendo construídos aqui. Muita gente tem reclamado, e nós queremos saber do Unha como que aprovam, né, vários sistemas nesse padrão, né? Tá tudo certo aí, Lucas? Tudo certinho? Ó, vamos pra pauta, gente. Daqui a pouquinho eu vou dar mais bom dia. Tem muita gente chegando, o pessoal gosta do Unha. Quantos compartilhamentos, Lucas? Nós estamos no total com 53. Rapaz, eu nem tinha pedido direito, já tá com 53. O Unha vai bater 400 compartilhamentos hoje. Eu vou pedir novamente pra você que tá chegando, ó, compartilhar, escrever publicação e aperta o botão aqui e publica. Tá bom? Aproveita, participa da enquete que tá rolando sobre a privatização. Ó, o seu voto é secreto. Só que, se você comentar, eu vou ler o seu comentário. Meu filho Rafael tá aqui também trabalhando comigo. O hacker aqui dos jogos eletrônicos. Rafael aqui é um dos melhores do país, né? Em tecnologia, em jogos digitais. Tá disputando mundial, né? Eu, há um ano passado, dei um computador para ele que ele não tinha. Que o meu filho menor falou que ele era bom. O moleque é bom, tá entre os 40 melhores do país, tendo em vista que nós temos mais de 5 milhões de jogadores, ele tá em 40 do Brasil, tá disputando o Mundial, e se ganhar um campeonato só, muda a vida. Muda a sua, de todo mundo. É claro que a gente sempre pensa no melhor pros nossos filhos, mas se vir um dinheirinho, não ajuda não, atrapalha não, né? Melhora o cenário. Melhora, né? Tá certo. Então, pessoal, vai chegando, compartilhando, marcando seus amigos daqui a pouquinho. Flávio Batista de Souza, que tá bombando no programa, eu sei que é por causa do Unha, as pessoas gostam de ouvir o Unha. Vanessa Brás está marcando, Rejane Gomes, como eu disse, Vera Regina Rodrigues está aí também, como eu disse, o Tadeu chegou, deixa eu ver lá em cima, porque muita gente chegou primeiro e eu não falei o nome das pessoas que estão lá em cima, né? Pessoal, vocês estão percebendo que hoje, não, faz um tempo que o ATV Cenário, né, nós estamos monetizados, então às vezes quando você entra, aparece um comercial, isso é até chique pra gente, né? Mas é o Facebook que coloca esses comerciais, tá bom? Ah, e outra coisa, curta, né, o programa, curta, isso aumenta o engajamento também. Além de compartilhar, marcar os seus amigos, curta a live de hoje, porque também ajuda a aumentar o engajamento. Vamos para a pauta do dia? Olha só, gente, além da entrevista do Inha, golpe do troco em Ferraz. Você sabe o que é golpe do troco? Um comerciante denunciou que alguns bandidos estão aplicando golpes no comércio da cidade. Eu vou explicar para você que é comerciante o que é o golpe do troco. Não é nota falsa, não. Eles chegam com notas verdadeiras. Neste caso, os golpistas conseguiram, além do dinheiro deles, levar mais R$200, enganando, coitada, da atendente lá numa padaria em Ferraz de Vasconcelos, na Vila Corrêa. Daqui a pouquinho a gente vai explicar pra você. Confirmado! Quando a TV Cenário, geralmente eu faço algumas matérias, Oinha, que fica polêmica na cidade. Um dia antes do anúncio oficial da prefeita Priscila Gambale, eu anunciei que a prefeita estava trocando a secretária de saúde da cidade. Algumas pessoas entraram lá na publicação dizendo que eu trabalho com factoide, com mentira. Eu falei, calma, amanhã vocês vão ver só. E ontem foi confirmado que a prefeita exonerou do cargo de secretária Kelly Hungria e nomeou, né, o doutor Clécio Francisco no local. Ontem eu até coloquei na nossa página uma fala do presidente, Inha, né, se despedindo da secretária. É, falando muito bem dela, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esse assunto. Reclamações sobre serviços no Correio em Ferraz abrem discussão sobre privatização. TV Cenário vai até a unidade no centro de Ferraz de Vasconcelos para levantar essa questão. Prefeitura de Ferraz retoma atividades no Centro de Integração Social. Momento aprender com o Dr. Jorginho. Momento Pix, é aquele que você põe R$100 no seu bolso. Bom dia, Suzano. O prefeito Rodrigo Achiuchi e o deputado federal Márcio Alvino, eles vão até São Paulo para tratar de tratativas, né, sobre dois viadutos, mais dois viadutos para a cidade. Notícias gerais, nós vamos conversar, saber o balanço com o Lucas
Augusto, você que está chegando agora, vai compartilhando. A audiência só está aumentando. Quantos compartilhamentos, Lucas? Estamos no total com 78. Opa, vai chegar a 100. Tem a enquete de hoje. Coloca aqui o logotipo dos Correios. Privatização. Deixar de ser uma empresa pública para se tornar privado os Correios. É uma saída? Você é a favor? Se você for a favor da privatização, vote no 1. Se você for contra a privatização, vote no 2. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho para você de casa. Mas antes disso, eu quero falar sobre esse golpe, que não é a primeira vez que acontece em Ferraz de Vasconcelos. Três miliantes entraram num comércio na Vila Correia, em Ferraz de Vasconcelos. Tem algumas fotos, né, Lucas? Vai colocando as fotos, depois você vai ver os vídeos. Coloca as fotos primeiro, né? Isso aí são os miliantes. Entraram num comércio, uma padaria que fica na Vila Correia, em Ferraz de Vasconcelos. Três bandidos. Olha o tamanho da barriguinha da criança, hein? Tá conseguindo dar muito golpe. Volta naquela barriguinha lá. Olha o tamanho. Tá maior que a minha e do Inha junto. Pô, por favor. Tá aí. Olha o tamanho da criança, gente. Cara, a gente estampa a carranca aqui. A gente não tem problema nenhum de colocar a cara de um marginal desse aí. O que acontece? Eu vou dar uma introdução, depois eu vou pôr o vídeo. Na realidade, você pode ir passando o vídeo, viu, Lucas? Coloca o vídeo lá que eu vou falando, não tem áudio mesmo. Os caras chegam, né? O cidadão chega com uma nota verdadeira de R$200. Vai vendo. A menina coitada no balcão da padaria. Chega com uma nota de 200. Daqui a pouquinho entra um outro cara que supostamente não tá junto, mas estão tudo parceiro. Entra os dois separadamente, mas são tudo parceiro. Depois nós temos até imagem. Esqueci de mandar pro Luca, mas temos até a imagem dele chegando no local. Ele chega com a nota de R$200. Ó, você que é comerciante, preste muita atenção nesse golpe. Quando chegar duas pessoas com nota muito alta, já tem que colocar mais gente ali para atender. Porque que eles fazem o seguinte: primeira pessoa chega, dá R$200 e começa a conversar com a menina. Nesse caso, esse rapaz, esse senhor, ele comprou, ele gastou no local cerca de R$7. Ele dá R$200. Olha só. Vai lá na padaria, Inha, e compra R$7 e dá uma nota de 200. Aí a menina tá lá fazendo conta na cabeça, quanto que eu tenho que devolver? Vai pegando o troco. Na hora que ela tá pegando o troco, o outro rapaz, vocês vão ver, o outro rapaz já chega com a nota de 100. Esse com a nota de 100 gastou R$5. Tá vendo aí, ó? Esse com a nota de 100 gastou 5. A cabeça da menina já começa a ficar confusa. Aí ela pega o troco pra esse segundo rapaz, dá 95 na mão dele. Dá 95 na mão dele. E aí, logo na sequência, o que ela faz? Dá o troco pro primeiro. Dá R$93 pro primeiro. E aí, o primeiro rapaz, esse mais fortinho aí, ele fala gordo, mas não pode, esse mais fortinho aí, ele volta dizendo que ela deu o troco errado pra ele. Aí, como ela já tinha dado o troco pro outro, a cabeça da menina bagunçou. Deu mais R$100. O cara falou assim, ó, ficou faltando 100, o primeiro. Ficou faltando 100. E aí, como ela tinha acabado de dar o troco pro outro, ela esqueceu que tinha dado o troco certo pro primeiro. Aí vai dar R$100 na mão do cara novamente, tá vendo ali, ó? Deu R$100. Aí o segundo, que já tinha recebido o troco, volta e fala pra ela assim, ó, você não me deu o troco ainda. Falou que não tinha dado. E aí ela tava toda confusa, a menina pegou o troco e deu novamente pro segundo, mais R$95. Resumidamente, os caras conseguiram levar, além do dinheiro que eles estavam, mais R$200. Isso serve de alerta para você que às vezes acha que agora com essa questão da tecnologia e quase notas falsas, é muito difícil o comércio pegar, porque existe maquininha, existe um monte de sistema que as pessoas conseguem identificar a falsidade na nota. Pedi pro Lucas dar uma ligadinha naquele ar-condicionado, segundo lá, só um pouquinho, negão. Né? Estamos ao vivo aqui. E aí o que acontece? A pessoa acha que não vai receber golpe. Quando ele chega com esse dinheiro, é dinheiro verdadeiro, tá? Não é falso, não. É dinheiro que a menina olha e tal. E aí, infelizmente, coitada da atendente, essa padaria fica na Vila Correia. Não vou falar o nome também. Né, da padaria, mas fica na Vila Correia, perto do Hospital Regional de Ferraz de Vasconcelos. E tá aí a carranca. Coloca outra foto que mostra a carranca dos dois. Tome cuidado, você principalmente comerciante. Desconfie, tá? Infelizmente, tem que desconfiar. O pessoal chegou com nota muito alta e comprou um negócio muito... Toma cuidado. Atenda um de cada vez. Não tem problema de você falar pra pessoa assim, ó, espere um pouquinho que eu já te atendo. Né?
Espera um pouquinho aqui que eu já troco. Vem os dois. Não, você fala, espera um pouco, né? Já te atendo. Vou te atender esse primeiro, ó. Tá aqui, ó. Tá bom? Tá certo? Tchau, tchau. Vai com Deus. Vai com Deus. Aí o cara foi embora, aí você já vai e atende o outro. Não tente atender dois do mesmo jeito, porque aí vai ser sua palavra contra ele. E tem aquele ditado que o cliente sempre tem razão. Não tem aquele ditado? O cliente sempre tem razão. Aí ele vai falar que você não deu, aí você vai ficar constrangido de falar que deu. E vai acabar fazendo acontecer o que aconteceu aí. Coitado do empresário, que é tão difícil, e passando por uma pandemia que nós estamos passando, começa abrindo, fechando, abrindo, fechando, abrindo, fechando. Agora que eles estão começando a querer respirar, voltar às suas atividades normais, acontece de tomar um golpe de uns vagabundos desses aí. Que é vagabundo, não tem problema nenhum de falar sobre isso. Que se fosse trabalhador, não estava tentando dar golpe aí em pequeno comércio. Não que eu sou a favor de bandido que rouba banco, não. Mas pelo menos tem mais valor do que esses caras que ficam aí roubando padaria aí, coitado, nos bairros do município. É vagabundo. Pode pôr a carranca dele aí. Eu não tenho problema nenhum de pôr a carranca desses caras aí, tá? Né? Vai reclamar com Deus. Vai compartilhando. Pessoal, eu dou risada assim, mas é brincadeira. Olha o tamanho do camarada. Dando golpe no povo na... Olha o tamanho da carranca do camarada. Ainda bem que ele tirou a máscara dele, porque dá pra ver a cara dele aí, ó. Tá vendo a cara dele aí. Tá bom? Anote bem a cara, tira um print aí da tela e guarda a cara dele aí. Coloca nos comércios aí. Tira print aí do programa de hoje e pode colocar nos comércios aí, que a gente não tem medo não. Se fosse bandido, não tá roubando padaria, não tem medo de cara assim não. Vamos lá, pessoal, nós vamos falar agora, rapidamente, daqui a pouquinho tem o presidente aí. Confirmado, prefeita Priscila Gambale exonerou a Kelly Hungria do cargo de secretária e empossou o Clécio. Abre a tela, Lucas. Eu tinha pedido para colocar aberto aqui, que eu vou ler algumas características do Clécio. Ou eu falei errado para você? Acho que falei errado, né? Falei para deixar fechado. Mas tudo bem, deixa fechado mesmo. Clécio Francisco Gonçalves, né? Ele é médico, né? Especialista em emergência pela USP. E segundo a prefeitura, ele é de Ferraz mesmo. Eu tinha dito que ele não era de Ferraz. Ele cometia uma gafe. Eu nunca vi esse homem aqui em Ferraz, não. De verdade, eu nunca vi. Mas estão falando, a prefeitura diz que é de Ferraz, a gente tem que trabalhar em cima da pauta oficial que a prefeitura manda. Eu tinha dito ontem que eu vi no perfil dele que era de São Paulo, Tatuapé, algo assim. Mas a prefeitura falou que não, ele é de Ferraz, mora no... Eu tenho que perguntar até pro Inha depois se já conhecia o Dr. Clécio, né? Se ele é de Ferraz mesmo, a prefeitura disse que ele é de Ferraz de Vasconcelos, né? Pode colocar a foto novamente, Lucas? Ele, como eu disse, ferrazense, segundo a prefeitura... Ele ocupou a coordenação do pronto-socorro de clínica médica, UTI e enfermaria da Covid-19 no Hospital Regional de Ferraz de Vasconcelos, que é o Dr. Osílio Florindo Coelho. A Kelly sai, não se sabe ainda o destino da Kelly, eu vou até perguntar para o Inha deve saber se a Kelly vai continuar trabalhando na Secretaria de Saúde, se saiu da Prefeitura. Eu não consegui falar com a Kelly ainda sobre este assunto. Mas está aí confirmado. Uma matéria que nós soltamos ontem, antes até da prefeita divulgar, que já estava sendo trocada, e eu acertei até o nome. Na matéria que eu coloquei, eu tinha colocado o nome dele mesmo. Né? Então, nossas fontes, né? Teve uma pessoa que entrou no comentário e disse, fica trabalhando com fofoca, com especulação. E aí ontem eu coloquei, né, a matéria da própria prefeitura e ele reconheceu o erro. Falei assim, às vezes a nossa fonte é segura, mas a prerrogativa nossa de jornalista, a gente não. A gente pode livrar a barra de quem está passando para a gente as informações. Sigilo mesmo, né? A gente preserva a fonte. Então, existem fontes que são seguras. Eu jamais faria uma matéria dessa se eu não tivesse certeza absoluta que seria trocada. Imagina a vergonha de eu fazer uma matéria daquela. E aí, no dia seguinte, a prefeitura, todo mundo cai com dois pés no meu peito, porque eles já gostam de mim pra caramba, né? A prefeitura já me adora, né? Imagina eu fazer uma matéria dessa, no dia seguinte, tava todo mundo fazendo live contra a TV Cenário. Então, eu não sou nenhum burro de fazer uma matéria daquela sem ter base, né? Então, tá aí confirmado. Vamos esperar agora, né? A Kelly, na minha opinião, fez um grande trabalho à frente da pasta de saúde, sim, todas as vezes que nós entramos em contato com ela, ela prontamente sempre respondeu, não teve nenhum escândalo, né, envolvendo o nome da Kelly e nada no que tange a saúde, e que Deus abençoe a trajetória dela e também do Clécio, né, que ele seja bem-vindo, né, se for da cidade, mas bem-vindo à prefeitura. Agora, se ele é de fora, bem-vindo à cidade, que faça algo, né, que faça algo melhor do que a Kelly estava fazendo.
Existe alguma especulação que ele assumiu na prefeitura, depois de 2 horas foi embora, já trabalhou em outro lugar. Eu não acredito nisso. Eu acredito que ele está agora, se eu for agora na Secretaria de Saúde, ele está lá agora trabalhando. Porque aquela era assim, toda vez que procurava ela, ela estava lá. Eu acredito que ele vai ser no mesmo sentido. Daqui a pouquinho tem unha, nós estamos terminando aqui a pauta, já vamos conversar com ele. Vamos falar agora sobre, rapidamente... Não, eu vou deixar essa pauta dos Correios para conversar com unha. Passa a próxima pauta, Rafael. Aqui é ao vivo, viu? A pauta do Correio, nós vamos deixar para discutir com unha quando eu estiver sentado ali, tá bom? Prefeitura de Ferraz retoma atividades do Centro de Integração Social aqui em Ferraz de Vasconcelos. É isso mesmo, tá bom? A Prefeitura, né, retomou atividades no Centro de Integração Social. Após meses sem funcionamentos devido à pandemia da Covid-19, o Centro de Integração Social, CIS, de Ferraz de Vasconcelos, no centro, retomou suas atividades com cursos gratuitos oferecidos pelo programa Empreenda Rápido. As oportunidades fazem parte de uma parceria com o Serviço Brasileiro de Apoio ao Micro e Pequeno Empresário, SEBRAE. E as turmas já estão completas, viu, gente? Nessa segunda-feira, dia 9, ontem, a prefeita Priscila Gambale acompanhou cada curso oferecido ao lado do vice-prefeito Daniel Balck. O retorno do local faz parte de uma parceria da Municipalidade com o Fundo Social de Solidariedade e a Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Ferraz de Vasconcelos. Parabéns aí à Prefeitura, parabéns à Prefeita. Vamos rapidinho, momento aprender com o Dr. Jorginho Abissanra. Todo dia, um especialista diferente. Tem comentário, né, Rafael? Eu vou ler os comentários. Meu filho tá falando aqui que tem muitos comentários aqui. Daqui a pouquinho, antes do momento aprender, deixa eu ler alguns comentários. Já mandou pra mim, Rafael? Você mandou? Você printou? Tá bom. A Lília Cristina Brito, só tenho a agradecer a Kelly, secretária da Saúde. Todas as vezes que eu precisei, me atendeu prontamente. Quem é aqui o Marcelo Moreira. Quem é contra a privatização ou desestabilização que banque a estrutura dos Correios, né? Que tá, segundo ele, não tá muito bom, não. Rejane Gomes. Não, ela tá marcando bastante gente aqui. Kelly também. O Sérgio falou da Kelly. Fez um excelente trabalho. A Roseli Soares, espero que o novo secretário de saúde faça um bom trabalho. Tem muita gente chegando. Quero mandar um bom dia para Janaína. Janaína Morena está aí assistindo. Muita gente aqui, né? Lu Santana está dizendo que são vagabundos mesmo. Ele está falando da reportagem que eu falei da padaria. Vai compartilhando aí. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos hoje? Nós estamos no total com 96. Opa, então vou chegar a 100 agora. Ó, compartilhar, escrever publicação... E publica, tá bom? Publix. Quem tá assistindo? Publix. Ó, vem aqui, ó. Na enquete de hoje, tá rolando a enquete sobre a privatização dos Correios. Você é a favor ou contra? 1, você é a favor. 2, contra. Daqui a pouquinho, 5 minutos, já tem entrevista com ele que tá aqui. Vamos, no momento, aprender de hoje com o Dr. Jorginho Abissanra. Nós vamos voltar, momento Pix, e aí já com a entrevista com o presidente. Não saia daí, solta a vinheta, Lucas. Bom dia, tudo bem pessoal? Meu nome é Dr. Jorginho Abissanra, sou médico oncologista e a dica de saúde dessa semana para o pessoal aí da TV Cenário vai ser sobre coisas naturais, né? Alimentos naturais, aquelas dicas de vó, o que realmente funciona e o que realmente não funciona. Uma dica importante que eu quero dar para vocês é sobre o chá de quebra-pedra, né? Aquela receita da avó antiga que muitas pessoas tomam, cientificamente provada, tem efeito em relação ao cálculo renal. Então, você que tem cálculo renal, você que tem histórico de cálculo renal, você que está com crise renal, o chá de quebra-pedra realmente funciona e ajuda a dissolver aqueles cálculos e ele sair mais fácil pelo ureter. Outra dica importante é para aquela pessoa que tem infecção urinária de repetição, geralmente do sexo feminino. A mulher com muita infecção urinária já está cientificamente provado a respeito do cranberry, aquela frutinha, né? Que pode hoje em dia ser inclusive manipulada na farmácia de manipulação. Nós já temos trabalhos provando que o cranberry evita infecção urinária de repetição.
Então, suco de cranberry que a gente compra já em caixinha no mercado, ou a própria fruta, ou pedir para manipular cranberry na farmácia de manipulação, auxilia muito a evitar a infecção urinária de repetição. E outra dica importante, principalmente para as crianças, é em relação ao alho. A gente sabe que o alho tem grande efeito anti-inflamatório, né? Então, para as crianças que têm, por exemplo, agora nessa época do frio, que é menos úmido, mais seco, né? Tem muito problema respiratório, aquele chazinho com mel e alho que a avó fazia também tem efeito benéfico na saúde. Tá bom, pessoal? Espero ter contribuído com vocês aí. Um forte abraço. Muito legal, Jorginho. Muito obrigado, doutor, pela dica de hoje. Eu mesmo já tomei muito chá de quebra-pedra. Eu achava que era folclore da minha mãe. Tudo era para tomar chá de quebra-pedra. E agora eu vejo que funcionou mesmo. Parabéns, doutor Jorginho. Vamos agora para aquele momento que você vai colocar 100 reais no seu bolso, hein? Toda sexta-feira, nós vamos ligar meio-dia. Semana passada, deixa eu pegar o nome dela, foi a Mônica Andrade. Ganhou 100 reais, mas você precisa anotar a letra que eu vou falar agora. Então você anota a letra de segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Por isso que eu peço para toda vez que você compartilhar, coloque o seu WhatsApp. Porque nós vamos ligar sexta-feira e se você acertar as letras de segunda, letra de terça, quarta, quinta e sexta, você ganha 100 reais. E é na hora, tá, gente? A gente não espera a conf... Não. Mandou, acertou, você manda o número pra gente, a gente já transfere, faz o Pix, é rapidinho. Não é transferência. Antigamente a transferência demorava. Vende o Pix na hora. Sai daqui, já entra na conta a pessoa. A Elisângela, quando ganhou, falou que é pro pagode com 100 reais. E foi pro pagode com 100 reais. 100 reais dá pra comprar bastante coisa, né? Pra tomar uma cerveja, pra quem gosta, né? 100 reais. A letra de hoje é a letra, anote aí. Momento Pix. W. Letra W. É fácil de anotar, hein? É um M de ponta cabeça. É o W. Sexta-feira nós vamos ligar pra você. Se você souber todas as letras, você vai levar pra casa 100 reais aí no bolso. No Momento Pix, que tem um oferecimento dele. Coloca na tela aí. Deixa eu fazer o marketing, né? Senão... Ricardo Multimarcas. É ele que... contribui para a gente manter de pé esse Momento Pix. Para você que precisa comprar o seu carro zero quilômetro, todas as marcas, também seminovos, você tem que entrar em contato pelo telefone 4748-8600. Vou repetir, 4748-8600, Ricardo Multimarcas, fica em Suzano, do lado. Na Praça Pio 12, 45, Vila Bela Vista, em Suzano. Pensou em carro? Tem que ir na Ricardo Multimarcas. Deixa eu conversar com ele, já está presente aqui. Fiz o Ian esperar bastante hoje aqui. Pauta tá boa. Né? Tá boa, né? Bom dia, presidente. Bom dia, Jair. Tudo bem? Ó, antes de bater um papo com o Ian, eu já quero saber como que está a enquete. Vamos para uma parcial da enquete? A enquete hoje é sobre os Correios. A gente quer saber de você se você é por favor ou contra a privatização dos Correios. E já vou entrar na pauta e vou já discorrer com o Ian essa questão aí da privatização. Número 1. A favor, número 2, contra. Vamos com a parcial, Lucas? Até o momento, como está? Vai baixando aí. Enquanto isso, você vai compartilhando, marcando os seus amigos. Eu vou marcar aqui para mim não esquecer. Número 1, número 2, parcial da enquete de hoje. Você é a favor ou você é contra a privatização dos Correios? Estou agora com o presidente da Câmara, Flávio Batista de Souza Win, né? Daqui a pouquinho a gente vai conversar. Como está a parcial, Lucas? Número 1, a favor, 40%. 40%. 19 tá. Votos. 19 votos. Número 2, contra. 60%. É. 29 votos. 29 votos. Ó, não tá empate técnico, mas tá pareado aí, ó. 40 contra 60. É, número 1, 40% é a favor das pessoas que querem privatizar. Deixar de ser uma empresa do governo para ser uma empresa privada. É, número 2 não quer, quer que continue do mesmo jeito. Estão com medo aí, principalmente, eu acredito que seja, na questão se privatizar vai aumentar muitas taxas e extinguir alguns postos de entrega dos Correios, porque empresário não, só quer saber de lucro, é verdade. Ah, aquele tem um lugar lá no interior da Bahia, no meio do campo, que só tem duas famílias morando lá. Vamos tirar aquilo lá que isso não dá lucro. Então o pessoal tem muito medo dessas questões.
Mas eu quero saber do presidente, antes de mais nada, presidente, um bom dia para quem está assistindo. Bom dia, Jair. Bom dia à família, Jair, que está aqui unida. Família fantástico, toda. Eu acho isso espetacular. Obrigado. Bom dia a todos que nos acompanham. Mais uma vez aqui, à sua disposição, para a gente falar um pouquinho da cidade e dos Correios também. Tá certo. Vamos falar, eu vou passar agora, pessoal, rapidamente, uma live que eu estive no centro de Ferrari Vasconcelos, na frente dos Correios, passar parte da live, tá, pessoal? E depois a gente vai voltar e eu quero saber já do Inha se ele é a favor ou contra a privatização e por quê. Coloca lá, Lucas. Pessoal, boa tarde, tudo bem? Vamos entrando, eu estou aqui na TV Cenário ao vivo no centro de Ferrari Vasconcelos, em frente aos Correios, né? Nós estamos recebendo muitas reclamações da população de Ferrari Vasconcelos sobre a questão, principalmente do atendimento aqui, a demora que está tendo no Correio aqui em Ferrari Vasconcelos. Quero pedir para vocês já irem entrando. E essa live, ela não é só de utilidade pública. A gente precisa, eu quero saber de você, qual a sua visão, qual o seu pensamento sobre os Correios. Nós sabemos que está em tratativas da privatização dos Correios, que nós sabemos que é uma empresa, né, de logística, a maior que nós temos na América Latina, que ela é uma empresa pública. E já passou pelo Congresso, está sendo encaminhado para o Senado, a questão da privatização dos Correios no Brasil. Existem muitas pessoas que são a favor da privatização, outras são contrárias à privatização. Mas antes de falar da privatização, eu quero... Coloquei só uma pincelada, né, para poder introduzir a pergunta que eu vou fazer para o Inha. Você é a favor ou contra a privatização e por quê? Sou a favor da privatização, Jair. Mas pode desligar lá, viu? Até meu amigo Chupão, que é funcionário dos Correios, vai ficar muito bravo comigo agora aqui. Ah, é? Porque é uma insegurança realmente grande dos funcionários, né? Historicamente, a maioria deles concursados, embora hoje já existam muitos contratados, né? Empresas contratadas que prestam serviço, terceirizadas, que prestam serviço aos Correios, mas a boa parte deles ainda são concursados. Isso aconteceu no Banespa, isso aconteceu em várias outras autarquias, tanto estaduais quanto federais. O Correio teve uma grande contribuição no país. Teve um momento muito bom na criação do SEDEX 10. Foi um momento muito bom, mas hoje, o que aconteceu? A falta de investimento foi derrubando a qualidade dos serviços do Correio, né? E que mudou um pouco o perfil também. Hoje você tem grandes sites de compras, eles mesmos fazem as entregas dos seus produtos. Não se utilizam mais do Correio. Por conta do e-commerce, né? Exatamente. O que precisa fazer na hora que for fazer a privatização, e eu concordo com ela, é criar regras bem estabelecidas que proteja o serviço, que proteja o rincão lá do Nordeste para receber as suas correspondências, os seus produtos que lá compram. Os Correios vai continuar sendo, estimular na lei que estabelece agora, o Congresso vai votar, que eu não sei se já votou. Acho que o Congresso votou, agora vai para o Senado. Vai para o Senado agora. Então, essas regras que estabelecem... Já passou pelo Congresso, inclusive. Isso, que dá segurança para poder fazer a privatização. Mas o destino é privatizar empresas que deixaram de ser as coqueluche no país. A coisa importante do Correio, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, nem tanto a Caixa, mas Correios e Banco do Brasil, se você pegar nos anos 80, 90 e começo de 2000, até agora o Banco do Brasil ainda faz isso, eles estimulam o esporte. Por mais que ela não vise tanto lucro, é verdade. Elas são patrocinadoras do esporte nas Olimpíadas, esportes que ninguém quer, esportes que ninguém... Não tem uma cultura de patrocínio pontual. E os Correios e o Banco do Brasil fazem esse serviço. Então, isso lotérica também é outro. Lotérica, então, isso precisa ser protegido. É precisa garantir alguma coisa no seu formato. Condicionar muito, mas garantir um pouco isso. E aí, cuidar dos funcionários, das pessoas que lá estão, né? Eu trabalhei no metrô durante quase 10 anos, um pouquinho menos de 10 anos. Trabalhou no metrô, né? Eu fui concursado e tal, mas a maioria hoje lá são contratados. As novas linhas do metrô são linhas particulares. Mas os meus amigos, companheiros, estão todos lá protegidos pelo sistema
que foi implantado na companhia do metrô. Eu optei por sair, demissão voluntária, para fazer minha casa, essas coisas, eu preferi sair. É questão de demissão voluntária, eu estava lendo também, se for aprovada essa privatização, os funcionários dos Correios vão ter 180 dias para também assinar um acordo, né, de demissão voluntária, ou continuar na empresa da maneira que agora a empresa, né, será montada em cima do trabalho empregatício como qualquer empresa normal. Não poder deixar de esquecer também que quando se fala em privatização, esse formato da privatização dos Correios será feito por leilão. O país, claro que não se sabe o valor, mas estão falando o valor inicial em torno de 25 a 30 bilhões de reais, que aí, consequentemente, vai para o governo. Isso daria, mais ou menos, uma arrecadação de lucro de 20 anos, tendo em vista do que o Correio ele consegue arrecadar anualmente desse formato que está. Então, assim, por um lado, é ruim, porque as pessoas têm essa insegurança de saber como vai funcionar, mas para o governo em si, pensando na questão financeira e a falta daquela responsabilidade também de deixar, de ter que cuidar da manutenção, eu acho que para o governo é um momento interessante se pensar, assim, na privatização dos Correios. Mas dá tempo de você ir votando ainda, daqui a pouquinho tem o resultado final dessa enquete que nós estamos perguntando se você é a favor ou contra os Correios ser privatizado, aqui no Brasil, é claro, porque é uma empresa brasileira. Nós vamos falar de diversos assuntos com o presidente. Se você tiver alguma questão agora na questão política para o presidente Inha, pode perguntar, meu filho está a postos ali, o Rafael, e com certeza ele vai mandar o print para mim das perguntas. Fique atento aí, tá, Rafael? Para mim fazer pergunta pro Inha antes de finalizar o programa. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Estamos no total com 116. 116. Tá muito bacana o compartilhamento. Dá para melhorar. Compartilha, participa da enquete. Gente, nós vamos pro comercial muito rápido. Um minuto a gente tá de volta para conversar com o Inha, aí sim, da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Meu nome é Sérgio Meta, da Costa Lopes. Sócio da empresa Meta Contabilidade e Negócios Imobiliários. O meu relacionamento com o Sicredi iniciou o ano passado. Foi quando abriu a agência aqui, final de 2019 e 20. A proximidade com o gerente e a equipe do Sicredi ajudou muito nessa época dessa crise que nós estamos passando mundial. Sendo um parceiro mesmo no dia a dia. Hoje, toda a família são associados do Sicredi. Os filhos, cunhado, irmão, né, que trabalham aqui. É a confiabilidade em todos os negócios que a gente operou até agora. A vinda do Sicredi para o município de Ferraz de Vasconcelos foi uma conquista para todos os munícipes aí que precisaram de uma instituição séria, né, honesta, né, e de confiabilidade em seus negócios. Seja aí um parceiro, não um cliente, que lá no Sicredi você não é cliente não, você é parceiro, né, do Sicredi, que eu quero já mandar um bom dia para todos, né, da direção aqui de Ferraz de Vasconcelos, que também é parceiro do Grupo Cenário de Comunicação. Ó, com o presidente Inha, não tem nem pauta, viu, gente? Nós não colocamos nenhuma pergunta, até porque ele chegou em cima da hora, como sempre, porque ele é muito assoberbado. Mas, Inha, sete meses, né, quase 8 meses de mandato aí, como vereador presidente da Câmara de Ferraz de Vasconcelos. E todo mundo sabe a sua disponibilidade em poder contribuir também com o Poder Executivo enquanto vereador na nossa cidade. Fala um pouquinho desse início, desse primeiro semestre aí enquanto vereador, como está sendo a sua experiência novamente. É um grupo novo, né? Muita gente nova, como está sendo. Eu percebo que os vereadores, os novos, têm você como um paizão, né? A gente percebe o carinho que os vereadores, principalmente os que estão chegando agora, eles conseguem enxergar em você essa questão. Na sua opinião, por que isso acontece? E segundo, né, como que está na sua visão essa questão também do início do mandato da prefeita Priscila Gambá? Bom, Jair, mais uma vez, obrigado por me convidar para poder participar do seu programa. A Câmara Municipal, acho que não tem segredo na relação com os vereadores. O trunfo é respeitar o seu espaço, cada um deles. Ontem mesmo a gente conversava e havia alguns questionamentos, eu deixei claro lá o quê? Que eles vão ter toda a condição de exercer o mandato, então a minha obrigação é essa, é dar toda, como presidente da Câmara hoje,
é dar toda a condição para que todos os 17, os demais 16 vereadores possam executar com tranquilidade o seu trabalho, ter o seu direito garantido de protestar, de ser oposição, de ser situação, não importa, não há nenhum tipo de preferência, qualquer que seja o vereador, seja ele mais novo, mais velho, eu trato sempre de igualdade. É, tem um vereador que já faleceu, o Natanael, ele dizia, né, que é, os bobos ficam para fora da cerquinha. Então, quem está para dentro sabe o que está fazendo, conseguiu espaço, é, o povo o colocou lá. Então, eu respeito a decisão do povo. Com relação ao prefeito, é mais ou menos o que eu esperava. É, lógico, são pontualidades que você pode estar discutindo aqui, acolá, é, como fazer ou não fazer, mas esse governo é um governo que eu falei para a Priscila ontem, eu saí lá tarde ontem numa reunião com ela, é, e não era uma reunião sem pauta também, isso é legal. Isso é legal, você chega aí, entendeu? É, a gente conversou sobre governo, sobre atitudes, sobre maneira, sobre formato, e eu achei muito legal, e ela pegou e fez alguns comentários, é, dizendo que eu achava da posição dela, em relação à minha opinião, eu falei assim, Priscila, deixa eu te falar uma coisa, eu não me incomodo de você discordar de mim, em hipótese alguma. Eu sou fã, porque você me deixa falar, você me deixa participar, você me deixa dar opinião, você respeita a minha opinião, ainda que você não concorde. Então, ela é, nesse aspecto, ela é fantástica. Ela abre a possibilidade de discussão, debate, e não foge de dar as suas opiniões. E isso é legal. Ela não fica... Tipo assim, eu decido. Não, ela faz ela o confronto. Faz o confronto daquilo que você está discutindo. E eu acho que isso é um ganho para a cidade. A gente tem muita gente boa no governo. É, né? Sem dúvida. Com o tempo, essas pessoas vão se destacando. Verdade. Elas vão se destacar, ainda um tanto cedo, né? É, acho que a mudança da Kelly, a gente vai falar disso talvez, isso, mas daqui a pouco. É, são mudanças pontuais que parece que já estava meio que já ajustado isso, era só uma questão de tempo. É, acho que o governo, a tendência é fazer um grande governo. A população, de modo geral, ela tem ficado do lado da Priscila nesse primeiro momento. E isso é natural. As pessoas, elas apostaram... Dá o voto de confiança. Dá o voto de confiança. E tenho certeza que nós vamos fazer, talvez não, seguramente um dos grandes governos da cidade, se não o melhor governo da cidade. Seguramente vão fazer. Você falou da Câmara Municipal sobre essa questão do vereador se sentir seguro, né, enquanto vereador, independente das suas posições, né, de oposição, que eu acredito que é muito cedo ainda para se falar em oposição. Sim, depois claro. Eu queria que você falasse também sobre isso. É, mas uma questão é bastante notório, que as pessoas, elas esperam do vereador, assim, quando ele ganha a eleição, independente que é cedo ou que é novo, independente de estar junto com a prefeita, de estar fazendo alguns apontamentos, mas que o vereador, ele também seja aquele fiscal, né? Aquela pessoa que fiscaliza algumas atitudes, não digo irregularidades na questão de entrar com um processo no Ministério Público, nada disso. É algumas coisas pontuais que o vereador fala, não, isso aqui não é legal, isso aqui você tem que fazer dessa maneira, o meu povo que me elegeu, eu gostaria que fosse dessa maneira. E esse, pelo menos esse início de mandato, a gente não percebe isso, com exceção de alguns, muito poucos. A grande maioria, até segundo uma enquete que nós fizemos aqui, as pessoas estão percebendo que, assim, eles estão muito mais preocupados em estar do lado da prefeita, apoiando ela 100%, do que ser aquele fiscalizador de fato. Isso é uma coisa também muito natural, principalmente para quem está iniciando o primeiro mandato de vereador? Quando o vereador chega no primeiro momento, ele acho que é mais uma ambientação, se não sei se essa palavra existe. Se ambientar mesmo. É, se ambientar, tentar entender o processo, como funciona. É, eu vejo com um pouco naturalidade essa aproximação dos vereadores com relação à prefeita. Mas também o vereador, ele tem um sentido que é o seu eleitor, né? É, você não sai na campanha... Você não sai, pelo menos a grande, maciça maioria dos vereadores, eles não saem na campanha falando que vai ser oposição. Ó, me elege que eu vou trabalhar contra, eu vou processar uma fulano de tal. Ao contrário. Ele diz que vai melhorar a vida das pessoas. Ó, eu vou tapar buraco, o que não é a função dele, mas eu vou tapar buraco, eu vou ofertar a melhor condição de saúde, educação. Ele prega tudo isso. E depois não adianta ele chegar a ganhar a eleição e falar, ó, eu sou anti-Priscila. Isso não existe. Tem que trabalhar para as coisas acontecerem. Eu acho que, nesse momento, qualquer reclamação,
Da minha parte, por exemplo, eu faço pontualmente a prefeita. Ela dá acesso a todos os vereadores, do jeito que eu vou lá. Eu tenho reuniões com ela e eu coloco meu posicionamento em relação a determinados fatos. E prefiro fazer isso veladamente, se for uma crítica, porque ela ouve, eu já disse. Os outros vereadores têm a mesma condição de fazer. Todos ela recebe muito bem e pode estar falando. Assim, o governo nunca vai ser perfeito. Nunca vai. Mas ele pode ser muito bom. Como eu vejo por... Então, como eu falei, como o vereador, ele enxerga o quê? O seu eleitor. Se o eleitor está contente... Ele está tranquilo. Ele está tranquilo, pra né? Poder... A Câmara garante, Jair, garante para as minorias abertura de SEI. Se seis vereadores, você abre uma SEI. Verdade. Entendeu? Então, o nosso regimento, a nossa lei orgânica, ela protege o vereador, as suas ações. Nós não precisamos qualquer coisa sair que nem maluco, correndo para o Ministério Público para virar uma denunciação na cidade. O que você precisa fazer? A Câmara tem ferramentas importantes de fiscalização. Importantes. E ela não é alienada a prefeito nenhum e a prefeita nenhum. Ela tem o seu próprio trabalho, a sua linha de conduta e vai tocar sempre assim enquanto eu estiver na presidência. É assim que vai trabalhar, né? Agora, nós somos responsáveis. Como eu falei, nós pregamos tudo isso. Quando assumimos com o Zé Biruta em 2017, qual que era a ideia com relação ao Zé Biruta? Era de reorganizar a cidade. Então, a Câmara foi para o sacrifício. A Câmara foi para o sacrifício, a Câmara trabalhou, a Câmara votou projetos importantes, a Câmara onerou impostos, onerou. Verdade. Quem pagou a conta não foi o Inha, não foi o Zé Biruta, quem pagou a conta da cidade, que ajudou a colocar a cidade no eixo, foi a população, Jair. Não existe um governo passa e liquida, os gafanhotos levam tudo embora, e depois não é eu que vou lá, ou o Paulo Nobre do Palmeiras, o ex-presidente, que vai lá e põe 100 milhões e 200. Não. Não é o Bradesco que vem aqui, põe 200 e salva a cidade. Verdade. É rateado. Foi rateado os valores. E quem pagou foi a população. O que nós tivemos foi um prefeito responsável, Zé. Que sabia lidar com a questão pública. Exatamente. Cuidou disso. Não exagerou, não fez bobagem. Manteve o caixa fechado. Fechado. E a gente conseguiu chegar. A Priscila chega numa condição diferente. Diferente do que outrora ele assumiu. E o ano que vem, eu vou falar aqui, vou confidenciar para vocês. O ano que vem vai ser um governo histórico. Tem tudo para ser histórico ano que vem. Nós estamos num momento de arrecadação interessante. Claro. Né? Mesmo com pandemia, com tudo isso, a cidade começa a pôr a carinha de fora. O ano que vem nós vamos ter uma cidade ainda melhor, pode ter certeza, com novos projetos, a participação do deputado, talvez você vai perguntar. Com certeza. Foi um mote de campanha nosso grupo, e tem se correspondido. A contrapartida está chegando. Eu falei isso para o Rodrigo esses dias, assim, independente de carinho, amor, sabe, é bobagem. Claro, Falei para o Rodrigo, você é um cara que merece tudo isso, sabe por quê? Porque ele é trabalhador. Vai pra cima, né? O cara vai pra cima, ele trabalha, ele é dedicado. É impressionante a vontade desse rapaz, nosso deputado aqui. Isso contagia a gente, entendeu? Aí dá vontade de quem tá olhando fazer a mesma coisa. Exatamente. Aí contagia o grupo, certo? E é sobre isso que eu quero perguntar. Nós percebemos assim, você é um cara técnico, dá pra se ver. Aquilo que você fala, você tem prioridade, você tem propriedade pra falar, porque a gente percebe. Mas a gente percebe um cunho mais político em você, como a gente percebe também essa questão política do deputado Rodrigo Gambale. Algumas pessoas dizem o seguinte, ó, eles fazem uma campanha sempre pensando na outra, que nós estamos falando de deputado federal, que ele tem essa intenção. Quando se toma a decisão, a atitude de, por exemplo, tirar a Kelly, que a gente olha para a Kelly e vê que é uma pessoa muito técnica, mas ela não é política, técnica. Quando olho pegar a Kelly e trazer um outro doutor, que a gente percebe que além de técnico, também é político, que eu já andei pesquisando, ele tem um staff muito maior politicamente. As atitudes do governo, ela sempre pensa mesmo num próximo mandato, né, numa próxima eleição? Todas as atitudes que a gente vê tomando, quando se muda nomes, sim para administrar, mas principalmente pensando em eleição? Veja bem, não tem como você fugir disso, né? Você vai sempre cair, a cada 2 anos você tem uma eleição. Um dos fatos que eu atribuo à coragem do Rodrigo, do Gambale, por exemplo, cai entre nós aqui, claro, e todos que nos assistem, que não é pouca gente. Você concorda que ele tem uma eleição muito tranquila para deputado estadual? Com certeza. Uma eleição
boa de ganhar. Aquela eleição boa de ganhar. É, parece que tá igual. Essa, vou papar essa. É, acabou. Se é a porque primeira, deu certo, nada que tem. Isso, e deu certo, o trabalho tá bom. É. Eu conheço alguns trabalhos que ele faz, não conheço todos, alguns trabalhos que ele faz no interior, tal, tal. E o cara me vira e fala assim, eu federal. Vou federal. Aí eu falei, você é ousado, cara. Não tem como você falar, eu tô na política, eu penso em disputar a prefeitura quantas vezes? E dou uma recuada. Sim. Certo? E aí, o menino que ganhou a primeira já quer federal. Então essa ousadia, ela é premiada. Ela é premiada com os companheiros, com as pessoas que estão do lado. Eu me contagio vendo um negócio desse. Mas assim, isso não é uma estratégia dele para não tirar o foco da campanha de estadual e depois falar, eu desisti de ser federal, vim estadual. Ele quer mesmo ser federal. Ele vai federal e nós vamos estar lá. É, então, eu digo, agora com relação à mudança da Kelly, a Kelly deu uma contribuição extremamente importante. Eu falei isso na Câmara ontem. Ela pegou o pior momento que qualquer um funcionário público, servidor, gostaria de pegar. Ela passou praticamente por toda a pandemia. Lógico que a gente tem ainda muitas pessoas morrendo, cerca de 300, 400 pessoas por dia ainda morrendo. Isso é um número alarmante ainda. Parece que não, mas 300, 400 pessoas é um número gigantesco ainda. Com certeza. Precisamos zerar isso. Né? Mas ela passou um momento extremamente difícil e ela contribuiu demais. Ela realizou o hospital de campo. Tinha o doutor Aloysio, claro, tem lá os seus méritos também, mas nós sabemos que quem tocava para a secretaria era a Kelly. Ela assumiu logo na sequência. Ela foi interina, vamos chamar assim, nesse período agora de 7 meses. Acho muito importante, equilibrou a saúde, trocou S. São coisas pontuais que às vezes precisa ser feito. Fez as trocas, eu não vejo nenhum problema nisso. Né? E hoje nós temos aí o doutor Clécio. Você falou que ele é meio político e tal. Vou falar para você, eu não conheço ele pessoalmente. Conheci, mas não tenho amizade com ele. Mas vou te falar uma coisa. O currículo dele é muito bom. Não, isso sem dúvida. As pessoas gostam muito dele. Ele tem também gestão pública, que você não leu aí. Ele tem formação em gestão pública. Ele está preparado para vir. Lógico. Pô, você prefere a Kelly? Não é questão de preferir. A Kelly é uma pessoa que a gente adquiriu muita simpatia por ela. Né? A Kelly é nutricionista, a Kelly. Mas e por que se troca, então, em... Eu acho que a Kelly cumpriu o papel dela. Ela não era para ser a secretária. O Clécio já foi convidado antes da Covid. O Clécio não veio porque ele estava chefiando o hospital regional. Na verdade, eu vou até falar aqui uma coisa que, de repente, vão usar isso contra mim lá no hospital. Não. Mas o Clécio, ele dava aula de entubar. Ele ensinava médico. Olha. Terapeuta, entubar aqui no regional. A gente tinha médico daí que nem sabia entubar. Infelizmente. Não conhecia, infelizmente. Então ele fazia isso. Então o Rodrigo não conseguiu tirá-lo de lá no primeiro momento. Por conta da pandemia, ele estava muito... Estava muito atarefado. Ele mesmo falou, Gambara, eu não posso agora. Eu tenho um compromisso muito grande aqui com as pessoas da cidade. E ele é da cidade. Da cidade. Ele pode até, nesse momento, estar morando no Tatuapé, médico, porque tem outros a falar. Ninguém trabalha num hospital só. É. Né? Mas ele é da cidade. Ele nasceu aqui. Eu não sei se ele nasceu. Ele é radicado aqui. É radicado aqui. Ele é daqui, família aqui e tudo mais. As pessoas conhecem bem ele, viu? Alguns, os hall aqui do pessoal do Castelo. Eu não conhecia mesmo. Conhece bem ele. Eu também não o conhecia. Mas, assim, tem um currículo muito bom e acho que melhora, cresce. E a Kelly continua como diretora da saúde. Eu conversei com a Kelly ontem. Kelly, você está feliz, hein? Eu estou muito feliz. Estou tranquila e tal. Isso é mais importante. Né? Ela vai continuar e vai ser muito útil ao Clécio. Bacana. E vai ser muito ela vai continuar conversa. Então, ela está na pasta. Está na pasta, vai continuar como diretora. Falei que a Priscila confirmou isso para mim. Confirmou, né? Bacana. Não vai perder nada, não. Oinha, deixa eu mais um. Falar sobre dois pontos. Agora sobre essa questão do deputado estadual, sobre algumas demandas que... Quando ele saiu candidato, a irmã dele, que ele colocou a irmã dele para ser candidata, a grande pauta foi o seguinte. O município junto com o governo do estado, junto para poder alavancar. Tem algumas questões na cidade que ele pôs para andar com essas questões das articulações que a gente vai entrar agora nessa questão da regularização fundiária, posse, né, de verdade, a pessoa se tornar dono da própria casa, como está acontecendo no CDHU, e também essa questão aqui do... Antigamente se falava barramento,
né? Mas ele está dizendo que é piscinão. Primeiro, é piscinão ou barramento, e fala muito do que você acredita mesmo, de fato, na prática. Muito se fala, está se fazendo muito, o deputado está trazendo muito para a cidade, mas na prática mesmo, o que você sabe? O que o deputado, nesse período como deputado, trouxe palpável para a cidade de Ferraz de Vasconcelos, que ou está impactando ou vai impactar aí a nossa cidade? É, assim, você pode, não sei qual a expectativa de modo geral. Ah, na minha visão, a gente consegue avançar nesse quesito aí. Se você começar a pegar o piscinão, não importa se é um piscinão ou se é um barramento. É. O importante é que ele vai tirar água da Casa Bahia. Vai tirar mesmo. Vai tirar água da Casa Bahia. Todos os cálculos foram feitos lá atrás. Não foi nem esse projeto de hidrológico, nem foi feito agora. Ele foi feito por uma empresa chamada Linear, uma bela de uma empresa, inclusive, que já faz prestas serviços para muita gente boa no Brasil. Eles fizeram um estudo hidrológico da cidade aqui e colocaram esses barramentos como possibilidades importantes para tirar a água principal do centro. Então, a água na Casa Bahia, no centro de convenções, elas vão acabar. Vão acabar. Elas vão acabar. Um espelho d'água, isso sempre vai normal, ter. Normal. Mas nada que vá acontecer como aconteceu no passado. Nós estamos falando de 4 milhões de reais do governo estadual. Ah, parece pouco. Deixa eu te falar. Qual a obra que o governo estadual colocou aqui antes do Gambale? É só você analisar. Qual obra que colocou? Ah, mas o CDHU, 20 anos, 92 começou o CDHU, não tem escritura. Na verdade, o CDHU veio aqui, colocou o prédio e foi embora, largou o BO para Ferraz aqui, não deixou iluminação, não deixou escola, não deixou nada, não deixou nem regularizado os terrenos. E aí a participação do deputado, ela é importantíssima. Ah, mas é uma obrigação, lógico que é uma obrigação, mas estava aí parada há 30 anos. É uma obrigação que não se cumpria. É um dever da criança, é a creche? Tá bom, e cadê a creche? Então vamos cumprir, então cumpriu-se lá essa questão do CDHU. Tá fazendo piscinão, nós estamos trabalhando um outro barramento, vamos chamar de barramento, claro, para não chamar de piscinão, vamos chamar de um barramento ali no ginásio de esportes, que é outro ponto também importante de alagamento. Nós precisamos fazer esse aqui, fizemos começou com o Biru, tá fazendo ali, com o trabalho dele também, ali no fundo do Tenda. Já melhorou a questão do Tenda. A frente lá ainda alaga, mas a questão do Tenda já melhorou muito. Tem esse aqui da Rua Guanabara, que é o da Casa Bahia, que é do Corpo de Bombeiros. Tem o do ginásio e tem o da Vila Correia. Depois que fizer esses quatro, tem o outro lado da cidade, que precisa entender aquele córrego Martinelli lá. Precisa ver como é que vai trabalhar aquilo, um estudo para fazer também. Isso tudo através do nosso deputado. São verbas importantes que nós não tínhamos antigamente, não tínhamos nem perspectiva. O FUMEF nosso, o que que é? É um fundo de investimento metropolitano que o governo arrecada através do ICMS, depois ele distribui por lei estadual para as cidades do seu entorno, algumas cidades da Grande São Paulo. Antes eram todos os 39 municípios. Hoje, se não me engano, são 9 ou 10 Ferraz está dentro dele. Mas estava travado há quanto tempo? Quanto tempo que nós não recebemos lá 5, 6, 7 milhões do FUMEF? Ele conseguiu a liberação agora de 6 milhões, 5 milhões e 800 do FUMEF depois de parado tanto tempo. Verdade. Então nós vamos ter mais 5 milhões. Tem mais 10 milhões de verba para asfalto que acabou de conseguir para cá. Tem parcerias com os deputados, que aí eu não vou citar os nomes, porque eu não vou lembrar. Claro. Tem parcerias com os deputados que estão depositando emenda. Emenda, na verdade, a emenda ela não é específica para uma área, colocando no caixa da prefeitura. No caixa da prefeitura para ela poder Para poder desmembrar. Desenvolver o seu caixa e trabalhar o que for necessário. Então, isso tudo, tem o poupa-tempo que você está vendo aí, que já está em fase final. É. Né? Está aí, mas tudo já estava fazendo, estava discutindo. Normal. Deputado tá aí, filho, a coisa fica muito mais... Como nós falamos também esses dias, né, como se chama, a Delegacia da Mulher, né, que ele tá também discutindo. Também, trabalhando. Em parceria com a prefeita. Não é fácil, nada é fácil, tudo é política, existe, a política tem que ser feita na Assembleia. Não é só porque eu sou deputado de Ferraz, eu peço e manda para cá. É. Não é assim, tem que fazer um trabalho político, de liderança, conversar com as pessoas, com os deputados, com o presidente, com o líder do governo, conversar com o Dória, discutir com o Dória. Ele é muito amigo do Rodrigo Garcia, o vice-governador. Isso e tudo, essa parte tem que ser feita. E ele vem fazendo. Você bateu num ponto específico que eu ia entrar agora. Nós sabemos, como você disse, na primeira eleição, como ele não tinha nem grupos políticos e acabou ganhando a eleição para deputado estadual, agora ele está com
um grupo coeso do lado dele, e está vindo candidato a deputado federal. Porém, uma coisa chama atenção e eu gostaria da sua avaliação. Quando ele saiu candidato a primeira vez, ele veio meio que numa onda naquele momento do Bolsonaro, que isso ajudou ele a ter voto em município que ele nunca nem tinha pisado na cidade. Ganhou com quase 100 mil votos, aqui Ferraz de Vasconcelos teve 19 mil, vindo sozinho naquele momento para deputado. O que a gente percebe, o panorama que a gente está começando a enxergar, que o ano que vem ele vai ter outros nomes na cidade, coisa que ele não teve, outras disputas, não só de pessoas da cidade, e pessoas de fora também, que também já tem um trabalho aqui, e tem grupos e articuladores trazendo pessoas de fora para também tirar alguns votos aqui de Ferraz de Vasconcelos. A pergunta que eu faço para você é o seguinte, essa questão da onda vai atrapalhar um pouquinho? Porque, assim, ele não está com o Bolsonaro mais. Ele veio na onda do Bolsonaro e hoje ele está com o Dória. O Dória do PSDB, que aqui na nossa cidade, por exemplo, ele não é muito bem-quisto. Mas o deputado está grudado até por conta dessa parceria de aprovar o que o Dória manda para a Câmara para poder também se beneficiar da contrapartida desses votos também. Né? Qual que é a sua avaliação disso? Perde nessa questão, né, da onda, ele grudado mais no Dória do que no Bolsonaro, pode atrapalhar nessa questão de votos? Ou você acredita que não? O trabalho em si que ele tem feito na cidade por conta da parceria com a irmã, a prefeita, vai ajudar ele a ter os votos suficientes na cidade para poder vencer as eleições de deputado federal? Ó, eu defendo todas as candidaturas, são legítimas, tá? Que não vai nenhuma crítica a quem quer que seja candidato aqui na cidade. Mas, esse rapaz, ele foi, esse menino, à época, hoje já o deputado, ele foi eleito deputado, meio que sozinho, numa aparente aventura à época, mas a cidade já apostou um pouco nele. Fez 19 mil, quase 20 mil votos para ele. Verdade. Já foi, ele foi bem na cidade, ele não foi mal, ele foi muito bem, por sinal. Certo? Antes de finalizar, Jair, deixa eu só lembrar uma coisa. Dos bolsonaristas do PSL, você sabe que ficou, se não me engano, duas vagas em aberto? Então não é o bolsomínio, a onda que só que levou. É o trabalho bem feito. Ele teve voto em várias cidades, mas ele foi, trabalhou muito bem essa circunstância. Não foi o Bolsonaro só que o elegeu. Sabe por que não foi? Porque teve bolsonarista que ficou à margem. Não conseguiu atingir o quociente eleitoral. Não fez os 10% do quociente. A margem de corte foi em torno de 25 mil votos. Nós tivemos lá mais duas vagas, se não me engano, alguém pode ligar aí e falar. O PSL do Gambari tinha mais duas vagas para deputado. E eles não atingiram. Então não era só ser Bolsonaro que ganharia a eleição. Tinha que ter uma cidade, base, essa aqui era Ferraz, estava aqui, pronta para ajudá-lo, 20 mil votos. Eu repito, é muito voto, é muito boa a votação. Claro que é. Né? E depois o trabalho bem feito, não só na região, como no interior de São Paulo. Então, mérito a ele, pela forma como ele trabalhou, vou repetir, o PSL tinha mais duas vagas que não conseguiu encaixar. Deputados ficaram com 20, 18 mil, ficaram na linha de corte. Então, não era só ser Bolsonaro, tinha que ter um trabalho. Tinha que ter um trabalho. E ele também não focou na onda Bolsonaro. Ele escolheu bem, o Bolsonaro foi depois para o partido, não foi primeiro. É. Ele foi primeiro. É. Então, ele tinha um planejamento para 40 mil votos, 45. Isso. Que já o garantia como deputado. Né? Dobrou isso. Quando o Bolsonaro veio, ele mudou um pouco a sua estratégia de campanha. E aí vai mérito a ele, pô. É. O cara foi monstro na campanha. Então, a gente até ficou preocupado, pô, nossa participação na ajuda aí ficou bem reduzida agora. O cara vai fazer 40 mil votos, falou, Ian, valeu, obrigado, já arrumou uns 10 votos. 90, vai falar o quê? 90 mil, o Ian... Caiu todo mundo. Mas tá bom, depois a prefeita já ganhou com a margem apertada, já ficou melhor. Mas verdade. Assim, é um grande desafio e nós vamos estar aí para ajudar. Acho assim, como eu falei, não é crítica aos outros candidatos, mas eu acho que a gente devia se unir. É meio utópico, tá? Já ouvi essas frases, mas acho que a gente devia focar em eleger um deputado federal e um estadual. Não acho que tem que sair um só, bobagem. A discussão é boa. Nós vamos falar dessa dobrada com ele agora e daqui a pouco você vai falar. Eu quero saber de verdade, você é um cara corajoso. Mas antes disso, deixa eu dar atenção pro pessoal de casa. O Lorival Silveira, ele disse, né, sobre a pauta da privatização. Sou a favor da privatização porque compro produto pela internet. Eles não entregam.
falando que a Vila Santo Antônio tem alta periculosidade, por isso que ele é a favor da privatização aqui. É, Argentina MPDDM, presidente Inha, o senhor acha que com o bom desempenho até agora da prefeita Priscila Gambale, ela vai ganhando credibilidade no partido dela e pode crescer ainda mais politicamente em nível estadual e federal, podendo ser senadora ou governadora? O Argentina Arruda. É, eu acho que pode sim. Então, tem que sonhar. Tem que sonhar, né? É, olha, um ano atrás, dois anos atrás, ela estava na sala de aula. Dois anos atrás, dando aula. É, que é espetacular, ela é professora, diretora, Priscila. É, hoje ela é prefeita da cidade. Tem algum vereador que você acha que é oposição mesmo, ferrinho ao governo, se posicionando? Foi a Janaína que perguntou. Eu acho que todo mundo está focado num bom trabalho para desenvolver mais ainda a cidade. Eu acho que... acho que não é nem essa a questão. Não existe essa preocupação. Não existe a preocupação. Em ser oposição. A preocupação está em ajudar. A preocupação está em oferecer ideias. E isso acontece, viu? Não tem essa. O Roberto Souza, o Tonho, que são os mais antigos, o Fábio, o Inha. Todos nós nos colocamos à disposição do governo para trabalhar ajudando o governo. Ajudando a gente precisa crescer, a cidade precisa desenvolver. É, eu costumo sempre dizer o seguinte: eu mesmo tenho 4 filhos na cidade. A cidade cresce, eu cresço consequentemente. Independente de parceria, independente de estar junto com o governo ou não estando junto, só a cidade crescendo, para mim já está de bom tamanho, até porque, como eu disse, eu crio meus filhos aqui, formei um, o outro está na metade da faculdade, o Lu Rick se formou arquiteto, o Lucas está fazendo direito, trabalha comigo de manhã e depois vai estudar, fazer direito, o Rafael também está entrando na faculdade. Então, assim, por que que eu preciso que a empresa aqui cresça? Eu vivo do que, Inha? Do comércio, principalmente. A minha receita, 80% do que eu arrecado vem do comércio. A cidade está no bom, crescendo, o comércio lucrando, eu vou estar sempre trabalhando e podendo sustentar a minha família. É bom para todo mundo. Então, assim... Eu costumo dizer o seguinte, eu não sou oposição a ninguém aqui. Eu gosto da verdade. Às vezes as pessoas não estão acostumadas com isso. Trazer um Inha para falar bem do governo, para falar as coisas que estão acontecendo. E quando acontece alguma coisa que não é legal, eu coloco. E as pessoas, ou antigamente estavam acostumadas ou falando mal, ou falando bem. Ah, Jesus, você nunca fez isso? Já. Eu não tenho vergonha não de falar. Já fui assim. Mas a gente vai crescendo, a gente vai aprendendo. A partir do momento que eu comecei a estudar, fazer jornalismo, faculdade, a gente percebe que o poder da comunicação, da imprensa, é uma coisa muito séria. Então a gente, não, comigo é assim, tá bom, e eu vai estar sempre falando que tá bom. Tá ruim, a gente vai mostrar. Eu acho que é por esse motivo que a TV Cenário tem crescido a cada dia. Mas que fique bem claro, quanto melhor a cidade se desenvolver, eu vou ficar contente porque eu tenho 4 filhos que moram aqui em Ferraz de Vasconcelos. Ô Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Nós estamos no total com 128 compartilhamentos. Pessoal, ó, tá rolando a enquete também sobre a privatização, daqui a pouquinho tem... o resultado final da enquete. Você é a favor ou contra a privatização? Tá bombando, muita gente aí votando. Daqui a pouquinho tem o resultado final. Número 1, você é a favor. Número 2, você é contra. Nós vamos para um intervalo, coisa rápida, nós já voltamos para perguntar para o Inha se ele já, o sonho de ser candidato a deputado, acabou, ou se ele ainda tem expectativa de ser um indicado pelo deputado Rodrigo Gambale para poder fazer a dobrada em Ferraz de Vasconcelos. Então não saia daí. Chega a Ferraz de Vasconcelos, a maior empresa de radiologia e diagnóstico por imagem da região. Com mais de 12 anos de experiência de mercado, a Unidade Paulista de Imagem trabalha com o que há de mais moderno para os exames de tomografia computadorizada, ultrassonografia, mamografia digital, raio-x digital e densitometria óssea. Exames com excelência na qualidade de imagens, com alta resolução. Maior comodidade e segurança, otimização na entrega dos laudos e o melhor preço da região. O resultado dos exames de ultrassom são entregues na hora. A Unidade Paulista de Imagem fica na Rua Prudente de Moraes, número 152, Vila Correia, Ferraz de Vasconcelos, em frente ao Hospital Regional. Entre em contato pelo fone 4731 1220. Atendemos toda a cidade de Ferraz e região. A Unidade Paulista de Imagem, sempre oferecendo o melhor para a sua saúde. UPI, Unidade Paulista de Imagem. Você sabe que lá é o lugar certo para você fazer esses exames aí com preço baixo. Quando eles vieram para Ferraz, eles vieram pensando nisso.
na questão financeira principalmente e na qualidade. E agora estão em parceria com o governo também, adotando praças para poder mostrar que eles não estão só preocupados com a questão financeira na cidade, sim, na prestação de serviço e a parceria com o município para deixar a cidade mais bonita. Deixa eu divulgar aqui um projeto do meu amigo Gustavinho, que é da Salve Ferraz, que ele está com a parceria e fazendo parceria com o comércio da cidade para entrega de agasalhos. Ele falou, Jair, dá uma forcinha na divulgação, eu gosto muito do Gustavinho. Tá chegando quarta-feira, é amanhã, né? É dia 11 de agosto, quarta-feira, a partir das meio-dia. Vai ter feito fazendo as entregas dos agasalhos na rua Clóvis Benvilacqua, 693, Sertão do Amigão, para você que precisa lá de agasalhos. Só ir lá e você vai retirar, mas chegue cedo, chega no horário lá para você pegar coisa boa. A partir da meio-dia tá aí, amanhã, Salve Ferraz. Presidente, vamos falar um pouquinho sobre... eu acho que foi a pauta principal que eu te convidei, falando sobre regularização fundiária. Você tem aí feito um trabalho, né, encabeçando algum trabalho junto com o executivo, principalmente no bairro Nova Ferraz. Você está lutando para que o pessoal de lá, eles tenham a propriedade mesmo da sua casa, do seu local, que aquele lugar ali até então é irregular. Fala um pouquinho sobre isso. E também uma questão que tem chamado muita atenção, que a gente está vendo aí vários bairros na cidade, vários empreendimentos, prédios sendo construídos, e nós não temos aí aprovado aqui no nosso município a questão do... Plano diretor que precisava ter aprovado até para poder destrinchar algumas normas, algumas regras para poder implementar esse sistema na cidade. Como que está sendo feito isso sem o plano diretor? Fala um pouquinho da regularização fundiária. Vamos de trás para frente. O plano diretor, ele está com a prefeitura hoje, sob análise, ele já está pronto, né, conforme audiências públicas efetuadas lá em 2016, 17. Não, 15, 16. Porém, nós precisamos ter uma licitação que se iniciou agora, que é a lei para poder fomentar, finalizar a lei de uso e ocupação do solo. Certo. Então, olha, eles vão para a Câmara juntos. Ele vai o plano diretor e vai também a Câmara junto. Que não impede de você adotar as medidas do plano diretor lá dos anos 70, que é o que nós temos aqui. Correto. Certo? Hoje, nossa lei de uso e ocupação do solo é dos anos 70. Mas é uma lei que está aí, ela está... de pé, é a que funciona, e os empreendimentos são realizados a partir dessa lei. Tem muita gente que critica, está fazendo prédio aqui, prédio ali. Deixa eu te falar, quando alguém, empresários, olha para a sua cidade e fala, pô, vou empreender aí, vou fazer prédios aí, vou fazer apartamentos aí. Aí você, governo, você olha e fala, na minha cidade não? Peraí, o teu empresário, geralmente eles não estão precisando de dinheiro de ninguém, são empresários, né, que têm como concepção lucrar, é verdade, mas pô, eles vêm fazer empreendimentos de alto padrão médio, de bom padrão na cidade, e aí recebe crítica. Mas tá enchendo a cidade. A maioria das pessoas que compram os apartamentos, e são preços acessíveis aí, a grande maioria, não a maioria, mas uma boa parte da população, são pessoas da cidade mesmo, o casal que mora no fundo com a mãe, com a sogra, eles é quem, a maioria é quem compra. Lógico que vem gente de fora também, mas a maioria é quem compra. Mas é uma situação organizada. São empreendimentos que você evita invasão, você evita os lençóis da pobreza, você evita a miséria nesses locais por invasão, não das pessoas. A invasão, ela tem que ser contextualizada. Ela é fomentada por pessoas que não merecem nenhum respeito à cidade. Certo. Nenhum respeito nosso. Eles pegam pessoas inocentes, enfiam lá uma parte, depois eles vendem o restante das áreas. Verdade. Não dão de graça para ninguém. Eles fomentam a invasão sem nenhum saneamento básico. Então, o que acontece? As pessoas adoecem no local, as crianças têm dificuldade, não têm escola, não têm absolutamente nada. Já um empreendimento organizado evita esse processo e também traz qualidade de vida para as pessoas. Mas isso que eu ia perguntar, quando se traz um patrimônio, quando se traz um empreendimento desse para a cidade, um prédio com várias famílias, precisa assim pensar em tudo que é no entorno daquilo. Os filhos onde vão estudar, o local tem uma área comercial para eles poderem comprar o seu pão,
A contrapartida disso, porque assim, a gente vê construindo, geralmente quando tem essas parcerias entre governo e empresa, empreendedores, a gente percebe que sempre tem as contrapartidas, tendo em vista essa questão das casinhas da Vila São Paulo, que 10 anos aí, 12 anos parado, o Zé Biruta fez uma parceria com a empresa que veio trazer um empreendimento desse para a Ferrari de Vasconcelos, e a contrapartida disso seria o quê? Retomar e terminar aquelas casinhas, a gente está vendo que provavelmente até o final do ano será finalizado. Esses outros empreendimentos a gente não vê falando tanto sobre essa questão de contrapartida. Por que isso acontece? Não, vale lembrar assim, a prefeita Priscila, ela não autorizou, da parte dela, nenhum empreendimento novo. Todos os empreendimentos já existiam, foram do ano passado, ela só regularizou alguns que venceram seus alvarás, tal, ela acabou regularizando, cumprindo o seu papel, já que a pessoa, o empreendedor, tinha esse alvará antigo. Então, o que acontece? Às vezes as contrapartidas elas não são percebidas. Por exemplo, o prédio da Janete. Aquele edifício já vendeu todos, tá lá. Já entregou as chaves lá, tal. Muita gente da minha região, onde eu nasci lá, tá morando, vai morar lá no Janete lá. Aquela creche em frente à Primorosa foi uma contrapartida daquele prédio. Ah, legal. Aquela creche é uma contrapartida daquele prédio. O posto de saúde, eu não lembro agora o local. Nós vamos ter um posto de saúde, que é o do Ione. Não é o do Ione, eu não lembro agora exatamente o local. É contrapartida também. Vai ser uma contrapartida, vai ser realizado. Para o outro lá em cima, lá são R$400 mil em carros. Correto. Em carros, que vão ser entregues em breve, certo? Asfaltamento de rua, também tem trechos. Às vezes eles desaparecem. O da casinha é mais emblemático por conta do problema que teve lá. Há tantos anos. Desvio, uma série de situações que teve lá. Correto. Que é vergonhoso para a classe política o que foi feito ali. Né? Então, nós fizemos esse trabalho. Eu, graças a Deus, pude participar disso. Com certeza. De trazer esse empreendedor, de convencer junto a outros vereadores. Ah, você teve uma participação bastante. Convencer o Zé Biruta de que a gente podia fazer o empreendimento, entregar as casinhas. Ela não fica pronta na sua totalidade, ela avança muito, mas a gente já está conseguindo outro empreendimento para finalizar aí o restante das casas. Então, para os casos, parcerias. Todo mundo tem a sua contrapartida. Ninguém fez o empreendimento sem oferecer nada à cidade. Tem outras creches que vão acontecer aí, que você vai ver em breve. Né? Nós temos tem uma proposta de dois postos de saúde, não foi um só, dois postos de saúde. A empresa apresentou esses dias. Para a prefeitura, está sendo analisada lá pela prefeita e pelo seu pessoal, inclusive também trabalho feito pela gente, né? Um empresário que ninguém conhecia, não era daqui, a gente conseguiu trazer para cá o Balque junto, o Balque também tem correspondido, viu? O cara é dedicado. É isso, eu percebo, né? Dedicado para caramba. Então, eu, o Balque, nós fizemos a tratativa da questão dos dois postos. A minha ideia era terminar as casinhas, 100%. Mas a gente precisa também sair dos aluguéis. Então, mas todos têm contrapartida. Ninguém vem aqui e faz... Do nada, faz... O peso é igual para todos. Ninguém, esse é menos, esse é mais. Até existe uma regra... Uma regra básica, a gente sugere essa contrapartida. Não é imposição também, não viu? Não é imposição. Porque você falou, como é que eu posso... Ah, mas então o cara vai precisar sempre fazer uma contrapartida. Não. Desde que ele vai fazer numa área que tem escola... que tenha a creche, que tenha o posto de saúde, que tenha tudo, aí não precisa da contrapartida. Agora, é verdade? Como isso é mais difícil, porque todos os lugares hoje não tem uma área adequada para poder construir, torna-se meio que obrigatória a contrapartida. Exatamente, entendeu? Então foi um meio que a gente encontrou de garantir que o empreendimento saia, mas que a gente também não fique com... Eu vou citar um exemplo aqui, e não estou falando das pessoas. As pessoas são maravilhosas lá. Adoro a Renata, presidente da APASO lá. Do Parque dos Sonhos. Mas o Parque dos Sonhos fez lá um bocado de apartamentos, certo? E deixaram nem área institucional para fazer uma creche. Nossa. Nem área institucional. Você quer fazer uma creche lá, não tem lugar para fazer. Nesse caso, né? Não deixou área institucional. Ah, não deixou área. Não deixou nada. Se a prefeitura quiser fazer uma creche lá, tem que comprar um terreno. Você entendeu? Então, quer dizer, aquele tipo de situação não pode acontecer. Não pode acontecer. Tem que haver uma contrapartida importante para a cidade. Não abre mão. Com relação à Nova Ferraz, Jair, isso. Lá moram hoje cerca de 15 mil pessoas. Eu até mandei no grupo agora a nossa imagem aqui, porque a gente ia falar um pouco disso, as lideranças que a gente tem lá. Há 10 anos atrás, iniciou-se um processo de reintegração de posse daquela área, está aqui em Ferraz, está na justiça aqui em Ferraz. Você sabe como funciona isso, a qualquer momento vem decisão, e nem sempre a decisão é favorável. Aliás, na maioria das vezes
é contrário a quem está lá. É um povo humilde, um povo trabalhador. Olha, é gente como a gente, viu? A gente olha essas invasões aí e como é, ah, lá, não vou nem lá, porque lá... Ó, vai lá. É, as pessoas falam assim, ah, mas você ganha politicamente lá. Você pode até ter interesse político quando você vai para lá. Certo. Só que quando você chega lá e põe o pé lá, você vê que é muito, você olha no olho das pessoas, é brincadeira. É impressionante a situação que eles vivem lá. E trabalham, dedicam-se, não tem estrada para chegar em Ferraz. Eles têm que passar por toda Tiradentes para poder vir para Ferraz. Ou ir até Ribeirão, Suzano, para depois entrar pelo Guaió. E a gente não prometeu fazer tudo lá. Nós não prometemos que ia regularizar. Nós prometemos que ia nos dedicar para regularização fundiária. Então nós já avançamos. Nós já fomos na Coab, a prefeita esteve comigo. Começou lá atrás com o Zé Biruta, quando a gente fez a primeira reunião, marcada pelo deputado Gambale. Ele marcou a reunião para nós com a Coab, mesmo no governo Zé Biruta, demonstrando que não havia revanchismo nenhum. Nós fomos até lá, fizemos a reunião, começamos um processo. Depois a Priscila deu continuidade agora, a gente, lógico, a gente está mais atento a isso tudo. A gente tem tentado liderar esse trabalho. Está marcado aí, marcado não está, mas deve sair uma reunião ainda na sexta agora, no máximo, até terça ou quarta-feira de semana que vem, com a Coab aqui em Ferraz. Por quê? Porque a área é da Coab. Embora esteja em Ferraz, ela pertence, o título dela é da Coab. E a gente está pleiteando que a Coab faça o quê? Faça regularização fundiária, ela vai gastar um pouquinho, e transmita isso para nós. E nós descobrimos aqui que se a gente quiser, e a gente não quer fazer isso, falei isso lá para o Nilson, na Coab, se a gente quiser, a gente cobra o imposto dos últimos 5 anos deles lá. Já devem 2 milhões para nós de terra, de imposto de terra. Já deve. Então, o que nós queremos? Nós queremos que essa dívida, eles façam a regularização para nós. E a gente finaliza o processo e passa a fazer, através da regularização, nem precisa de IPTU. A questão lá é humanitária. Humanitária. É funcionar, é levar a condição. Ontem, espero que o meu pessoal tenha cuidado, ontem faleceu uma pessoa lá, no bairro, dentro de casa. Era tarde da noite e ninguém tinha tirado ainda. Por quê? Porque o SAMU de lá não vai. E o daqui acha que não é ferrado, porque não sabe nem chegar. Ele tem que ir para Tiradentes, tem que passar em frente ao Hospital Tiradentes. Ele tem que passar no terminal para depois retornar. Porque a divisa Ferraz-Mauá e São Paulo. Aquele pedacinho de terra onde estão as três cidades. E a nossa parte é a maior. São 15 mil pessoas, no mínimo, que moram lá. E, a gente vai continuar fazendo trabalho lá, a gente vai continuar se dedicando. A gente tem altos e baixos lá, porque as pessoas sofrem e esperam rapidez nas coisas. E na política, na justiça, nem sempre é na velocidade que a gente quer e que precisa. Mas a gente tem muita esperança, expectativa. E lá eu falo para você, Jair, lá ninguém vai tirar mais as terras deles. Legal. Ninguém vai tirar. Nós trabalhamos isso, não é só o Inha, é um grupo todo trabalhando, é a prefeita Gambale, é o trabalho que começou lá atrás com o Rodrigo Gambale, com a presença do Biruta, é o trabalho da Coab também, que entendeu isso tudo. A gente vai criar um protocolo de intenção aqui, não é nenhum acordo, e nós vamos levar à justiça para homologar a promotoria, porque a gente quer, e agora tem que congelar, não dá para continuar invadindo terra e avançando para a floresta. Ela é uma área de APP, tem todo um trabalho que a gente já começou a fazer. Mas assim, isso não é só lá. Tem a Vila Piauí, que o Neto milita muito lá. Isso. Eu convidei o Neto para participar da reunião. Comigo não tem esse negócio. Não tem esse negócio, Neto, vamos trabalhar. Lá tem terra que você trabalha e milita com essas pessoas. Então o Neto foi com a gente nessa última reunião, participou com a gente. Né? É dedicado também. Entendeu? O Neto gasta todo o salário dele fazendo concreto, concretagem lá na Vila Piauí, lá na Vila Vista Verde, entendeu? Então ele é muito dedicado. Eu, Neto, eu gostaria que você fosse, ele ficou contente e a gente está fazendo essa parceria para minimizar os problemas da região lá. Mas ó, eu falo pro pessoal lá, nós vamos levar lá na Nova Ferraz. A gente só precisa regularizar, precisa ganhar espaço. A prefeitura não pode alugar uma casa... para poder levar um posto de saúde, ou um postinho, ou uma creche, a prefeitura não pode nem alugar, porque ela é tudo irregular. A prefeitura estaria irregular. Então a gente não consegue levar nenhum equipamento para lá, Jair. Consegue. Mas nós vamos levar. Em breve, eles não vão precisar vir aqui toda hora, eles saem do Ione para cá, eles fazem pelo menos uma hora para chegar aqui,
para poder passar no posto do Ione. Tá certo. Ó, daqui a pouquinho vamos para a pergunta que vale R$1 milhão, né? Sobre a eleição 2022 para o Ione, para a gente finalizar. Mas antes, deixa eu falar de Suzano. Solta a vinheta do Bom Dia, Suzano. Lucas... O prefeito da cidade de Suzano esteve na companhia do deputado federal Márcio Alvino em São Paulo para tratar de mais dois viadutos para a cidade. Isso mesmo. Ele coloca primeiro o print, Lucas, que eu te mandei. O prefeito disse o seguinte: construção de dois viadutos em Suzano. Pessoal, acabo de sair de uma reunião aqui na MRS de logística em São Paulo para tratar de construção de dois viadutos, uma na região de Palmeiras e o outro que vai ligar a Avenida Brasil da SP66. Ao lado do deputado federal Márcio Alvino, tratei com o diretor de relações institucionais do órgão, Gustavo Baldini, sobre os novos acessos. Para a região de Palmeiras, o viaduto solicitado seria na Vila Fátima, com o objetivo de dar passagem aos veículos por cima da linha férrea. Já na Avenida Brasil, o viaduto seria, né, sentido SP66, buscando facilitar a locomoção dos moradores da região, da Casa Branca, do Monte Cristo e do Jardim Imperador, sentido entrada do Rodoanel. Com isso, diminuiríamos o trânsito na região central, como, por exemplo, na Armando Salles. Agradeço a todos que estiveram no encontro, em nome do secretário de Planejamento Urbano de Suzano, Elvis Vieira, do gerente de Relações Institucionais, José Roberto Lourenço, e dos especialistas do mesmo departamento, Maria Dias. Vamos em frente, destacou aí o prefeito da cidade de Suzano, Rodrigo Achius. Tem algumas imagens aí, ele com o deputado federal Márcio Alvino. Tá trabalhando demais o prefeito da cidade de Suzano, que também, né, e também é presidente da Condemate, que é o consórcio, né, aqui do Alto Tietê. Parabéns mais uma vez aí, prefeito Suzano. Trabalha muito, né, Inho? Trabalha muito, gosto muito do Achius também, bastante dedicado. Esse é... isso, assim, o Estado tem que começar a olhar mais para a Grande São Paulo. Tem, né? Ele olhou muito, muito para o interior de São Paulo, grandes avenidas, ligações. E a região metropolitana sempre sofreu com isso. Eu acho que essa participação dos deputados, do próprio Rodrigo Gambale, do Márcio, do André, do prefeito Achius, da Priscila, isso, do lado de lá também, Osasco, o Lins, é muito importante isso. Nós precisamos trazer o PSDB, que governa o estado há mais de 20 anos, para essa zona aqui, que é a metropolitana. Eles gostam muito de vagar pelo interior de São Paulo. Entendi. Lá tem batalhões da Polícia Militar, lá sobra policial. aqui faz 20 e poucos anos que difícil. Nós não temos um policial a mais. É verdade. Militar. E nós sabemos o quanto é significativo a presença da Polícia Militar na rua. Espetacular. Bacana. Né? Deixa eu dar uma faturada, né, Lucas? Coloca na tela um parceiro nosso do Grupo Cenário de Comunicação, senão a gente não paga a conta aqui. A Casa de Bolos de Ferrari Vasconcelos. Ó, essa daí é toda semana, viu? Ó, o Inha lá. Tem um telefone tocando aqui, mas não tem problema não, viu, Inha? Pode deixar tocar aí, que aqui a gente tá ao vivo, o pessoal gosta desse som. Casa de Bolos em Ferrari Vasconcelos, todos os sabores, modelos, e você pode ligar, né, no Disque Entrega também, 4678-1480, Delivery também, você vai no local. Tem estacionamento, viu, gente? Você não paga, não. Tem estacionamento do lado, né, que fica na 15 de novembro, 391, em Ferraz. Tem estacionamento, você entra lá, fala que vai na Casa de Bolos, vai preencher, o pessoal vai carimbar lá o seu recibo, você não paga. Então, você que quer buscar bolo lá, vai diretamente, você vai conhecer o local, um ambiente agradabilíssimo. Na 15 de novembro, 391, em Ferraz de Vasconcelos, Casa de Bolos em Ferraz. Tem mais um, Lucas? Acabou todos os patrocínios de hoje? Pessoal, daqui a pouquinho tem a pergunta final para o Inha, mas vamos para o resultado final da enquete de hoje. A enquete de hoje, nós estamos falando sobre a questão... dos Correios. Você é a favor ou contra a privatização dos Correios em Ferraz de Vasconcelos? Se você é a favor, você votou no 1. Se você foi contra, você votou no 2. Vamos para o resultado final e a contagem, que eu acho que hoje eu vou acertar novamente. Estou ficando bom de conta, hein? Ainda mais quando tem duas opções apenas, eu sou muito bom de conta. Número 1, número 2, resultado final. Lucas! Ó, dá tempo de você compartilhar para você concorrer hoje. Hoje tem... Trufa de balde, é isso? Trufa de balde, R$40, vale compras aí, um vale compra de R$40 no Trufa de Balde, tá bom? Você marca 3 amigos na publicação, compartilha em modo público e curta a nossa página. Não esqueça de colocar seu WhatsApp nos comentários para você concorrer também ao Momento Pix de sexta-feira.
Vamos ao resultado final da enquete de hoje. 1 e 2, Lucas. Número 1, 48%. 48, olha. 40 votos. 40 votos. Número 2, 52%. 52, né? 44 votos. 44. Aí fica fácil, vou vai, né? 40 com 44, 84. Eu acertei, né, Lucas? 4 mais 5. 24. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Eu tô ficando bom nisso, hein? Ó, vamos pro pódio. O pódio ficou o seguinte, ó. Quase empate... Não, deu empate técnico. 48 com 52 e tá bem dividido a questão da privatização. Em segundo lugar, ficou o número 1. Segundo lugar, ficou o número 1 com 48%, 40 votos. Quem é a favor aí da privatização, perdeu por pouco, 48%, 40 votos. E o número 2, 52%, 44 pessoas, votando os dois que são contra, né, a privatização dos Correios. Né? Então, parte técnico. Ian, vamos lá, estamos chegando à parte final, né, do programa, daqui a pouco tem as suas considerações. Desistiu de ser candidato a deputado estadual, tem essa esperança ainda, porque é o seguinte, hoje, nessa entrevista, você pode ver os comentários aí, não sei o que estou falando. Muita gente percebe essa sua expertise no que diz respeito à política, e o que nós percebemos é que, assim, você está menos na mídia, menos na internet e mais em loco, nos bairros, fazendo esse trabalho de articulação, que tentando resolver a questão da vida das pessoas. Na contramão disso, não estou criticando, nós temos aí o Kaká, que ele é mais de marketing, de mídia, está mais na internet toda hora fazendo live, fazendo selfie nos bairros, mostrando o negócio, e a gente não percebe muito essa questão, até porque ele é muito novo também, essa questão de estar envolvido na comunidade de fato, né? Claro que ele tem um projeto que ele vai de vez em quando para os bairros, né, atender, mas não é tanto como você. Quando a gente percebe, nós percebemos o seguinte, que já está definido, pelo menos a nossa visão de longe, que o deputado federal pode vir candidato a deputado federal e colocar o Kaká como um candidato a deputado estadual para dobrar com ele aqui em Ferraz de Vasconcelos. Como que você enxerga tudo isso? Até porque você é da política. E eu já disse para vocês, e eu vou repetir, e eu já tive alguns problemas com o Inha. Mas eu gostaria de ver um dia o Inha disputando uma eleição mesmo assim para prefeito, para deputado, porque eu acho que eu já cansei de ver o Inha vendo um candidato a vereador e não perder nenhuma, sempre ganhando. Perdeu uma, né? Você perdeu, né? Então eu gostaria de ver um dia você vindo candidato a deputado estadual para saber como que seria isso na prática, como que as pessoas enxergar o Inha que fica na periferia. No que se dá isso? Você acredita que já jogou a toalha? Um dia você falou, não joguei a toalha não, mas eu sou de grupo. O grupo vale mais a pena estar junto ou você tem os seus vontades e vai brigar ainda para ser o escolhido a ser o candidato a deputado estadual? Jair, essa pergunta não é fácil responder assim, ó, vamos lá, acabou, tô fora e acabou. Não, eu entendo assim, ó, eu espero que as pessoas que estejam comigo, e eu tô falando delas assim, tô falando do Gambale, tô falando do Kaká, tô falando do Everton, meu moleque, tô falando do Roberto, tô falando da Priscila, tô falando de todos que envolvem o nosso, tô falando do Nicolas. O Nicolas tá aí, falou que você é um monstro. O Nicolas é espetacular. Tô falando do Claudio Schizzato, que eu tenho um carinho. Tô falando do Zé, meu irmão. O Roberto tá assistindo, ele falou. Tá assistindo. Tô falando desse grupo. Esse grupo tem tantos nomes aí que eu não falei aqui, mas todos que trabalham. Eu espero que todos eles, de verdade, sejam como eu. Sejam verdadeiros nas suas colocações. Por isso, eu tô muito tranquilo no grupo do Gambale. Pertenço ao grupo deles, tenho orgulho de participar ajudando e dando opiniões no governo, entendeu? Me colocando à disposição da cidade, mais uma vez, tenho orgulho de tudo isso. Espero que eles sejam também comigo assim, reais, leais e sinceros. Quanto ao... por que que eu estou dizendo isso? Porque eu estou do grupo, e o que o grupo decidir, eu vou acompanhar. Espero que se houvesse uma mudança, vamos supor que existe sim uma tendência do Kaká muito maior do que a minha de ser o candidato. Nós falamos sobre preferência da última vez que eu estive aqui. Eu não me incomodo em nada. Eu acho que o Gambale tem preferências e acho que no pessoal o Kaká é mais amigo dele. Mais próximo a ele. O perfil dele é mais parecido. Mais parecido. Eu não vejo nenhum problema nisso. Isso não me diminui em nada. Com certeza. Nem absolutamente nada. Continuo gostando dos dois, do Gambale e do Kaká.
Se o Kaká for o nosso candidato e ele tá trabalhando para isso, viu? Ele tá trabalhando para isso. Eu vou ajudar o Kaká. Vou daquilo que eu puder fazer, é claro. Também não posso tudo, mas um pouquinho que eu puder, pôr de sementinha, tijolinho, eu vou pôr lá pro Kaká. Acho que ele é um menino promissor, chegou bem, entendeu? Foi bem votado. Tem algumas coisas que precisa alterar da minha concepção, da minha visão. Pô, um monte. Não é aqui, esse não é o fórum, claro, né, Kaká? Não é o fórum. A gente vai conversar ainda um pouco. E em sendo o nosso candidato, eu tenho posturas diferentes. Eu acho que algumas coisas que são feitas nessas lives, eu acho que isso não ajuda nada. Também acho. Só atrapalha a relação e não dá um voto a mais, não dá nada. Entendeu? Bobagem inominável. Agora, ele tem muita coisa boa. Ele é corajoso, ele enfrenta. Não é que é? Ele aprendeu coragem. Ele não está sendo tão corajoso com desrespeito a. Né? Vocês sabem do que eu estou falando, mas ele tem outras posturas que é positiva sim. Ele é muito condicionado ao gambá e eu entendo também. Ele é muito demais. Você está aqui, por exemplo, O gambá, o deputado, não estou criticando. Por ele você não estaria, mas você está aqui porque você tem a sua posição. Quando eu falo do Kaká, ele não está aqui hoje, não veio depois, porque ele sabe que o Gambale não quer que ele venha. Isso, para mim, é muito ruim, porque eu acho que o político, independente de estar junto com alguém, ele tem que ter também o seu brilho, porque o Kaká, o problema, eu nunca tive problema com o Kaká, ao contrário, ele é na minha casa. Não dá para ter problema com ele, não, né? Ele é um amor de nunca pessoa. Nunca tive problema, mas ele, assim, ele insiste em desdenhar hoje o Grupo Cenário, que ele tem falado isso em alguns lugares que a gente sabe, sendo que há meses atrás não era essa postura. E aí já perde muito, né, na minha concepção. Eu acho que é assim, você pode estar do lado de alguém, mas eu acho que ser fantoche, desculpa falar assim, eu acho que é muito ruim. E quando eu valorizo, eu gostaria que você viesse, não é só puxando seu saco, porque toda vez que teve que confrontar algumas opiniões suas, eu falei no programa, sim, mas eu gosto de pessoas que têm coragem, de coloca a cara e vai pra cima. É claro que quem decide a gente sabe que é o Gambale, mas seria legal em perceber você vindo candidato a deputado. Mas continue aí. Sim, não, eu entendo você, Jair, e até fico lisonjeado e agradeço aí a sua posição. É como eu falei, nós temos um grupo que precisa eleger dois deputados. Então, o mais importante de qualquer situação de discussão é eleger os nossos deputados. Nós estamos aí com uma frente muito importante de lideranças, ó, pessoas que vão nos apoiar, que está já no projeto, que vai apoiar tanto o Rodrigo quanto o Kaká ou qualquer um outro que venha a ser escolhido do grupo, né? Então, nós temos um foco principal, eleger o nosso deputado federal. Federal. E o segundo foco é o estadual. Que não está batido, emprego batido, ponta virada ainda. Ponta virada não está, mas não vou aqui também fingir de morto. Certo? Claro. Existe um encaminhamento para o Kaká acontecendo. Mas se o grupo falar, não, a gente quer um, você não falou que é de grupo? Eu acho que em algum momento vai ter uma discussão nesse sentido. Ah, tá. Você vai terá isso? Provavelmente sim. A gente já vem conversando sobre isso, alguns. Na verdade, a gente tem planejamentos. O grupo planeja. Então, o Gambale, qual que é a ideia? Se o Kaká for o deputado, e aí a chance dele ser candidato hoje é maior, é bem maior, o que sobra pro Nicolas? O que sobra pro Inha? Entendi. Como é que nós vamos fazer esse trabalho? O que disputa o Nicolas? O que disputa o Nicolas? O que disputa o Balk? Então, as discussões são essas. Precisa discutir isso para organizar. Porque todo mundo ir com vontade. Porque se não finge que tá aí, não vai. Você tá entendendo exatamente. Então, não pode. Tem que ir afinco. Isso aconteceu lá atrás. Eu falei do grupo. Isso já aconteceu lá atrás. Desculpa uma parte. Quando o Jorge era prefeito, que era para ser o Inha naquele momento, não estou botando a fita, não. Era para ser o Inha, todo mundo sabe. Aí o Jorge fez o quê? Tem nada contra o Jorge. Gosto do Jorge, bicho, demais. Mas o que o Jorge fez? Tomou uma decisão pessoal e colocar, né, o Cláudio 40. Muitas pessoas diziam que estavam junto porque precisava de mostrar, mas na verdade não estava coisa nenhuma. E isso até mostrou que o Cláudio acabou perdendo as eleições. Mas você acredita que o Gambale não vai cometer os mesmos erros? Vai sentar para poder... Vai ser no bom bate-papo. Vai ser no bom bate-papo. Vai. O Rodrigo é maduro, amadureceu. O Rodrigo é maduro nesse quesito. Ele está bem maduro. Vai ser num bom bate-papo. Para você ter uma ideia, o Kaká é amigo pessoal do meu moleque.
Os caras são amigos desde criança, estudaram juntos, na mesma escola. Eles são... pelo amor de Deus, se o Kaká for candidato, eu vou ajudar o Kaká, eles vão me matar. Com certeza. Os moleques vão me matar. Eu acho que o Kaká é jovem. Eu falo isso de você, eu falo isso das pessoas que tentaram a eleição. Continue tentando a eleição. Não abandone a oportunidade de disputar e emprestar seu nome para a população, para a gente escolher novos vereadores. Não tem problema se amanhã eu deixar de ser. Mas se um Kaká aparecer, se um Everton aparecer, se um Rafael, que está ali, o nosso campeão do game, aparecer, tudo Rafael. Isso é importante para a cidade. Ninguém tem que se diminuir porque deixou, não ganhou a eleição agora. Tem outras eleições que virão, entendeu? O importante é nomes novos chegarem. E o Kaká é um nome novo. Tá certo. Agora, vai remar, filho. Vai ter que remar. vai juntar tranco aqui no braço. Para poder se viabilizar. Para chegar, para se viabilizar. Mas assim... E tem vontade, é que assim, você fica curtindo mais as lives dele, né? Mas internamente, ele trabalha, ele se mexe. Se tem alguém que briga para ocupar o espaço, é ele. Tá e certo. Eu admiro isso. Eu já falei para você, eu não tenho problema com isso. E com relação a você falar, de vez em quando você fala, eu tive problema com Inha. Eu nunca tive problema com o Jair. Porque assim, mesmo quando fui criticado, foi por uma falha minha. É isso aí. E aí eu falo, Jair, eu não tenho o que falar de você. Ó, eu vou contar um caso aqui rápido. É verdade. Na eleição, o Jair me deu uma cutucada. Porque eu estava impugnado. Liguei para ele. Acho que foi isso. Eu liguei para ele. Eu me reconheci. Não, Lô, a gente conversou. Mas no primeiro momento, sabe o que ele falou para mim? Ele falou, Inha, a culpa não é minha. Não fui eu que te impugnei. É verdade. Aí eu olhei e pensei assim, Jair, certo. É verdade, foi a justiça que me impugnou, não foi você. Esses dias eu lembrei. Entendeu? É verdade. Depois você falou, não, eu não vou falar mais sobre isso. Tá? Não. Mas é verdade, ele tinha razão. Ele estava noticiando, a justiça entendia. Vou repetir, para todo mundo achar que eu fui ilegível. É que eu disputei a eleição em condições diferentes de novo. De novo. Porque eu doei R$700 a mais para a doutora Elane em 2010. Eu podia doar um determinado valor, eu doei a mais. R$700 a mais. E aí a justiça, toda vez que você sai... Toda vez que eu saio, a justiça faz eu provar que é um eu não interferi na eleição. Não. Não é. Eu fui julgado aqui. É verdade. Porque eu fiz doação ilegal, acima do limite permitido. Quando já está, assim, não é que já está... Cada eleição que vai, você tem que provar que você não interferiu na eleição com os valores. Então você tem que mostrar, eu doei R$700 a mais, isso não interferiu na eleição da Elaine. Até que ela nem ganhou. Ela gastou R$1 milhão na campanha e eu dei R$700. Não foi nada absurdo. Aí eu tenho que provar isso. Aí quando eu provo, eles me liberam. Só que libera no dia da eleição. Eu fiz isso mesmo. Depois ele falou comigo. Eu falei, Inha, mas eu não tenho culpa, pô. Foi a justiça que tinha. Mas depois eu parei de mexer com isso. Porque tinha um cunho, não só jornalístico. Porque naquele momento eu não era mais jornalista. Eu entendi o Inha. Porque assim, quando eu saí candidato, eu deixei de ser jornalista e passei a ser candidato, porque não pode fazer as duas coisas. E aí eu estava mexendo na questão pessoal, e como a gente é amigo, não tinha por que falar sobre aquele, reconheci e bola para frente. E é por isso que o Inha é do jeito que é. Ele pode ter acertar e errar, mas uma coisa que eu, não só eu, mas todo mundo fala do Inha, que ele respeita todos. Independente se não gosta ou não, mas o respeito tem que manter sempre. E eu acredito que é por isso que ele está onde está, passando por tantas eleições, tantos os grupos, e todo mundo gostaria de ter um Inha do lado. Inha, eu quero agradecer, né, mais uma vez a sua participação, a sua ótima participação. Obrigado, muito obrigado por aceitar o convite, né, e as suas considerações, falar aquilo que ainda não falou. Bom, obrigado, Jair, mais uma vez, a todos os meninos aqui também, a Aninha, sua esposa, foi minha vizinha há muitos e muitos anos, né? Conheci a família dela toda. Verdade. Eu agradecer também ao pessoal que nos assistiu aqui, nos acompanhou, deixar um abraço especial para a Silene, que hoje está usando o Facebook de alguém para assistir, ela nunca... Ela não tem Instagram, mas não tem Facebook. Não tem o Facebook? Mas gosta de usar os dos outros para assistir. Então, dá um abraço nela, dizer que a gente está aqui pronto para nos dedicarmos ainda mais pela nossa cidade, pela nossa gente. Sou um cara de opinião forte, tanto no governo quanto fora. Com aquilo que eu acredito, eu brigo, discuto e vou até as últimas consequências. Sempre foi assim.
mas eu pertenço a um grupo, e esse grupo rege as minhas decisões. E por isso eu estou muito tranquilo aqui e venho aqui quantas vezes for para falar desse governo que eu entendo, tenho certeza e a população acompanha, é muito promissor, é muito promissor. Prepare-se para um ano melhor ainda, ainda estamos, tem 6, 5 meses ainda para terminar o ano. Mas temos uma pandemia, temos algumas limitações. A partir do ano que vem, com a graça de Deus, sem a pandemia, essa cidade vai voar, pode ter certeza disso. Eu vou para as notícias gerais, coisa rápida, um minutinho, a gente já está de volta para finalizar o programa de hoje. Lucas Augusto. Bom dia, pessoal. O Tribunal Superior Eleitoral apresentou nesta segunda-feira ao Supremo Tribunal Federal uma notícia-crime contra o presidente Bolsonaro por vazamento de inquérito sigiloso. A notícia-crime é um pedido de investigação que é o relato de uma suposta conduta criminosa. Na semana passada, Bolsonaro divulgou nas redes sociais a íntegra de um inquérito da Polícia Federal que apura suposto ataque ao sistema interno do TSE em 2018 e que, conforme o próprio tribunal, não representou qualquer risco às eleições. A notícia-crime será analisada no inquérito das fake news. E ontem foi o 10º dia seguido com a média móvel de mortes causadas pelo coronavírus abaixo de 1.000, apontando tendência de queda nos óbitos causados por Covid-19 no Brasil. Lucas Augusto, muito obrigado mais uma vez. Jornalista trabalha conosco aqui também. Quero agradecer você que assistiu um pedacinho do programa, você que assistiu o programa inteiro, ou para você que ainda vai assistir, porque muita gente assiste depois do programa. Ó, só para vocês terem ideia, 2.000 pessoas alcançadas no programa de hoje, já até o momento, ao vivo. 132 compartilhamentos, 252 comentários e quase 90 curtidas no programa de hoje, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.